Conversa, começando mais um programa Papo retocast hoje, né? É, trazendo aqui, né, um dos ícones da agricultura familiar, da agricultura, o José Itaelvino. Mas para ele chegar hoje o nível que ele está, né? Ele passou por outras situações e nós vamos saber tudo hoje à noite, é, aqui nesse, nessa conversa, nesse bate-papo no nosso programa Papo retocast Mas antes de eu falar com o José, José Itatelvino, eu vou até perguntar se ele acha melhor o Zé Tetelvino, ou José Itaovino. Zé, gosta mais de Zé o fim Então, eu vou chamar ele nessa entrevista, Zé Aí ouvindo uma das pessoas que conhece mais de agricultura aqui no município de Itapajé, na atualidade, no ano de 2022. Mas eu queria agradecer aqui também os, é, os internautas que já entram na, na live e também os nossos patrocinadores: Nova Livraria, Dr. Cid Lira Braga, advogado, também tem é, Bike Motos. Show Cell, Naldo K, Mercantil Uvan, Ótica Gomes, Casa das Frutas, Mário Gesso, também tem RG Construções, BIC Construções, Post Apolo, Posto Itajavé Javé e Posto Central. Nós também estamos nas plataformas Facebook, Instagram e Youtube, também no TikTok tem cortes depois em seguida. Também tem o WhatsApp 859-9226-9480. E eu quero que o José aí está até ouvindo. Dê uma boa noite aos internautas que estão acompanhando o nosso programa Papo Reto Cast. Boa noite, Jorge. Boa noite aos internautas do Papo Reto Cast, né? Estou tentando me acostumar com o É, cash, mas vamos vai. aos poucos, né, vamos... <laughs> eu, Jorge, você me perguntou que, que Zé é menos formal, né? É, o José é não... assim, muito informal, é. muito formal. É. E eu gosto de uma coisa mais leve, sabe? Eu acho mais. Pronto. Mas é eu, queria, eu queria começar falando um pouco da sua é, infância, né? O Zé até ouvindo, é né, daqui mesmo de Itapajé. Como foi a sua infância? Eu, eu conheço você aqui do bairro Santa Rita, mas não sei se você morou aqui sempre no bairro de Santa Rita. Jorge, eu sou um serrano, né? Eu... É... Desculpa, pessoal. Eu nasci aqui no São Pedro da uhum. Serra, né? E aos 10 anos eu vim morar aqui na Santa Rita, eu vim morar na casa de um padre meu, meu padre Nelzito, e no, no 82, você vê como eu estou é, velho já, não né? Não é nada, <laughs> 30, 4, 40 anos. Com 40 anos, 40 anos, 40 anos é. que a gente que veio do São Pedro para Itapajé. E nesse mesmo ano meu pai veio embora para cá, mas minha mãe e meu irmão não nato, só éramos nós dois na época, e... Nos estabelecemos ali na Damião Martins Salles. Aqui que até hoje, né? Mas passamos uns dias aqui na Francisca cis ah, Barreira. Uhum. Passamos aqui ali, nessa casa ali, próxima a Dona Cotinha, na segunda ah, casa abaixo da Dona Cotinha. Pronto. E depois voltamos lá para Damião Martins Salles. E meu pai está lá desde essa Ele época. Ele é comerciante, né? né? O seu pai? É comerciante, está lá. Hoje tem a budeca, E a sua mãe é dona de casa? Dona de casa. Viu? Sempre muito religioso. Né? Sim, sim, são pessoas que têm uma dedicação muito forte à igreja. né uhum. é, Meu pai, o, a minha mãe, o Nonato, meu irmão, são pessoas que sempre têm um envolvimento uhum. bastante com a igreja, que é por onde eu comecei ah, a minha caminhada. Vamos já falar disso também. E adolescência? Aí você terminou os estudos aqui. aqui também você aqui na Santa Rita mesmo. É, estudei no patronato, né? uhum. no horário da tarde, que meus pais... É, não tinham condições de bancar o estudo uhum. pela parte da manhã no ano de 85, e cinco eles conseguiram uma bolsa de estudo para mim eu fiz a quinta série uhum. no patronato no horário da manhã era um bom aluno eu razoava uhum. né eu acho que eu me dediquei o suficiente uhum. para realmente porque assim eu, eu sempre Jorge eu, eu busquei aprender eu sempre busquei aprender uhum. eu me recordo que no 82, e dois quando eu estudei no patronato o primeiro ano fazia o a segunda série Uhum. e a minha professora era Terezinha e ela fazia naquele tempo a arguição de matemática aí pergunta é né? pergunta é, é a turma nova uhum. sabe, tem muita gente não sabia o que é arguição <laughs> né então ela fazia a pergunta da, da tabuada de matemática aí a gente começava quanto é oito vezes tanto, naquele negócio e a tabuada eu eu, eu me dedicava muito o meu pai tinha um cidadão lá no São Pedro chamado de João Pinto. E o João Pinto ele era bom de matemática, de soma, né? Naquele tempo que o que a gente queria era aprender a somar e escrever. Uhum. E meu pai pedia para seu João, e o seu João me ensinava. E quando eu cheguei aqui, a Terezinha me deu, naquele tempo, no 82 a 40 anos, que hoje eu tenho 50 anos já de idade. Jovem. De e naquele tempo a Terezinha deu um bisu para nós na sala e ficou na minha cabeça até hoje. Que uma das contas mais difíceis que tem a né, gente fazer é 8 vezes 8. Né? Porque é um número muito grande com outro muito grande. E ela dizia para a gente na sala, você não sabe quanto é 8 vezes 8, mas você sabe quanto é 8 mais 8, que é 16. Multiplico por 2 dá 32. Multiplico por 2 dá 64. Você faz bem ligeirinho isso aí. É, então você fez. Que aí, o... Aprendeu né? bem, né? Aprende. For... Né? Então, isso é uma conta que eu faço até hoje, quando eu... Vou fazer algum algum cálculo, eu uso muito desse, desse ensinamento que ela me deu lá no 82. Para nós, para a gente seguir aqui em diante, mas deixa eu ver aqui, tem pessoas assistindo, e o que já falou dessas pessoas. Sebastião Gonçalves, Jorge, esse meu amigão, mais de 30 anos. Quem fala muito isso muito é o, boa. o Sebastião Gonçalves. O Edvaldo Magalhães está assistindo, grande secretário Zé Airto, é o homem do caminhão do PAC. O Sebastião, ah, boa noite, né? É, prezado do Jorge Pontes e o amigo José Ayrton, um cordial abraço. A Maria Lindalva está assistindo, boa noite, Jorge Pontes. Uh, e. Se você quiser comentar, pode ficar à vontade na nossa live. Mas eu queria saber se você é, lá concluiu, né? Oitava série? Sim, no, aí... no patronato eu fiz até a oitava série. Não, a, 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 a quinta série eu fiz no patronato, uhum. aí saí, que a gente não tinha condições de, de, de pagar o estudo no horário da manhã. E fiz sexto, sétimo e oitavo no, no grupão. Né? Uhum. E, no Monte Catão, no né? Catão, noite ou era. Noite, né? Nesse período ali, era todo mundo fundão não, né? Era do, Rapaz, do, do eu, eu, mediano, fi, né? eu ficava ali pelo meio. <laughs> é, não, eu fi, não eu fiz à tarde. Uhum. Uhum. Ah, à era tarde, mais, né? é, eu fiz normalmente tarde era normalmente quem trabalhava, à a, a minha, à a minha, a minha, a minha tarde eu tinha né, nessa época de 88, eu tinha 16 anos, mas eu já trabalhava. E e o primeiro ano, aí eu passei, fui estudar o primeiro ano no ginásio. São Francisco. Aí na já são mudou Francisco. um pouco mais o, o, Mudei. Aí o eu só, patamar. Eu de... só aguentei seis meses. Aí eu abri. É porque era puxado mais? Era... Não, rapaz, são interessantes, uhum. são coisas é, que acontecem na vida da gente é, e naquele tempo o professor Ildes, aquele jeitão dele, uhum. né? Ele era muito... É, é, muito cultural. Era... era uma figura muito cultural e muito bacana. Mas também tinha a questão de eu trabalhar, uhum. precisava a gente ter uma certa condição financeira para pagar também, né? E naquele tempo eu acho que eu consegui concluir um curso de datilografia mas, mas, mas aí Marcos, parei o estudo, passei 10 anos sem estudar. Aí depois concluí o ensino médio no Adriano uhum. Nobre, é, no, no sistema de supletivo. Uhum subletivo 2002. É, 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 Zé Hito, nesse tempo, você imaginava te, passar pela sua cabeça a questão da agricultura? Só para a gente entender um pouco, lá, é, você tinha alguma ligação com a agricultura naquele período? Ou tudo começou mais lá da frente? Assim, Jorge, assim, desse... filho de agricultor, uhum. ele, ele tem um cheiro né, do mato, da terra. Uhum. Né? A gente não imagina, porque eu acho que quando meus pais saíram da serra para vir para cá, a ideia principal deles é que eu não vivesse no labor rural, uhum. né? E a gente veio, a gente foi estudando e no 92, Jorge, é, teve a campanha da fraternidade, juventude e fraternidade. 92, Jorge, 92. E eu acho que foi a deve ter sido a transformação na minha vida. Com essa campanha da fraternidade. E, meu e, por exemplo, assim a gente é, fez grupo de jovens. Uhum. Eu me lembro tanto, Jorge, dessa rua do Roberto, eu estava comentando com a Annalisa, minha esposa, dessa rua ali do Roberto, da Nabo e saiu só a lama, mano. Eu me lembro. Nada de pavimentação, sali, é tudo... Tinha pavimentação muito ruim, e aí ficava só a lama. E a gente imaginava que. Que a gente fazia um grupo de jovens, a gente fazer umas zoadas danadas e ia dar certo ali. Ilusão de, de, de adolescentes, né? E, beleza, então aí, até aí, não te, mesmo você ser filho de agricultor, não tinha. Para fazer esse trabalho, de, ter, de, de, de fazer o estudo, nós fomos nos envolvendo até chegarmos ao ponto que aqui hoje nós estamos, graças a Deus. Estou entendendo. E aí você teve outras atividades aí, você já era adolescente, né? já tinha alguma ligação com alguma atividade? É, eu, eu comecei a trabalhar... Porque no, seu pai é comerciante, foi, né? É, eu comecei a trabalhar no mercantil do Tony uhum. e lá eu trabalhei 11 anos. Né? Eu comecei a trabalhar lá, acho que acho bem pelo 80, 86, 88, acho que 88, por aí assim. É e passei 11 anos. Aí lá você era de espécie de faz tudo, ou tinha uma ah, eu, atividade não, específica... Não, eu, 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 uhum. eu era pesador. Eu, trabe, eu, eu também é. trabalhei muito tempo em comércio. E... Eu era pesador. Eu trabalhava lá nos fundos, no, no, dentro do mercantil, eu pesava arroz, açúcar, farinha, açúcar... É pra você ver como é o milho, destino né? da pessoa, né? assim... Em a gente era, o meu serviço era isso, uhum. né? Rapaz, às vezes aparecia uns feijão com russara, mas com o <laughs> Eu conheci, com <custou, risos> minha amiga, era calombo. Rapaz, <laughs> o milho, mas não tem, o russara é pior do que a de milho. Ah, né? e aí, dor, é horrível, eu peguei o feijão bom, meio meu. pesado e o bicho tá com os calombos, mas o é, desse milho, né? Mas o milho, porque você vai pesar e a poeira fica subindo, rapaz, é um Pois é, aí você passou 11 anos, né, da sua vida no ambiente de comércio também, mesmo não sendo diretamente do comércio, mas contribuía. E aí como foi que chegou a, a questão da agricultura? Porque aí você tinha passado 11, da, 11 anos da sua vida é, no tipo de trabalho. Ah, eu passei, e aí, desse, vai... desses 11 anos, de cortando, João, Passe, não, passei, passei cinco anos, cinco ou seis anos pesando, uhum. e depois passei o restante na perfumaria. Vendendo perfume ali agora na frente. Eu tô, é, agora eu tô recordando, é, mesmo, não tô é. entendendo. Aí já eu, foi uma aí, evolução, né? Evolução. Aí, aí, né? aí eu é. trabalhava ali na perfumaria e nesse período uhum. aí, Jorge, teve uma uhum. campanha eleitoral. Rapaz, uhum. eu tô muito rouco, desculpa, pessoal. Eu tive uma, teve uma campanha eleitoral uhum. onde o doutor Fernando foi candidato a prefeito. Ah, tá e eu fui candidato a vereador junto ah. com ele. Então, foi minha primeira experiência política. Pois é, política. Pa, pa, pois é <laughs> mas, aí, mas, mas vamos lá, vamos só entender aqui. Aí você está trabalhando na perfumaria, tem contato com muitas pessoas. E aí você acha que isso contribui. Ah, que é um ambiente bom para mim. Tem alguma ligação nesse sentido? Nada a ver. Não, né? Nada, <laughs> a, ver. <laughs> ver, né? Nada é? a ver. Nesse período aí, Jorge, nós fundamos a Associação dos Moradores de São Pedro. Uhum. Eu vi na internet, não não é? viu. Um, então, um... nós. Eu acho que isso aí. É talvez o pontapé inicial do sinal uhum. que Deus dá na vida é, da gente. É verdade. Sem tudo que cima. a gente perceba nada, Deus vai sempre providenciando é, é coisas espetaculares é. na vida é. da é gente. Muito interessante. E lá no E a associação também foi fundada em 92. E como a associação é de uma comunidade rural uhum. formada por agricultores e a gente vendo da realidade naquele tempo nossa maior briga era por estrada uhum. a gente queria estrada a gente brigava com o prefeito a gente discutia uhum. e o povo fazia estrada por conta própria né? é, e a gente fazia então um aí entra um pouquinho essa questão política é, já na sua eu, eu vida a, né? eu acho que a questão social uhum. essa questão do, da luta é, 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 por, assim, por melhorias, é, por, né? por melhorias uhum. comunitária é, houve uma influência muito grande nessa época 92, eu tive uma influência muito grande do Seu Julimar Sampaio. Ah, o Seu Julimar né? era uma marca registrada é, na política, né? Exatamente, e, e para mim, ele vinha numa marca de duas formas, uhum. porque meu pai, meus pais votavam nele, naturalmente eu também votava, era meu primeiro voto, uhum. primeiro e segundo voto, e o Seu Julimar voltado. é... É o é um movimento e, e comunitário. É né? voltado a, totalmente ao com, o movimento comunitário. Ele sempre dizia: a STIM, associação é o caminho. A, Estim, a associação é o caminho. E quando nós fomos formar a nossa associação, ele foi um dos mentores, sabe? Uhum. E a gente, acho eu, que, que isso aí é, contribuiu uhum. muito, porque a gente vinha na luta social, aí eu tinha uma liderança religiosa vendo ele, uhum. né? tinha o amigo Zé Maria, que nós chamávamos ele de Zé Maria Padre, que era lá do Ginipap, que hoje mora no São Miguel com uma influência religiosa muito grande na minha vida. Aí vinha seu Julimar com a influência religiosa, comunitária e política. Então, parece que ia se somando os negócios e mas nessa crescência que você teve, né, é, de pesador, a atendente e aí vai a questão social. Você já pensava nesse avanço que você estava tendo, né, dessa de crescência? Você não. nunca teve aquela não. ganância de ah, opa, agora eu estou no ritmo certo e eu vou. Nós, nós chegamos até aonde nós estamos hoje, a caminhada que nós fomos hoje, a gente não teve assim um planejamento. Uhum. Rapaz, nós vamos juntar aqui, vamos se juntar. Uhum. Eu eu Nalice, na que tem a cabeça boa, Nalice, na minha esposa para quem não está, é, aí quem não está vendo, ela está aqui comigo. A gente, ela tem, ela pensa mais hum, e não. eu ajo. É uma condutora. A ela tá só aí, uma, é Ela, a, ela tem um planejamento melhor. Uhum. Mas eu não, a gente nunca teve assim um planejamento. Rapaz, paz, nós vamos se envolver na política? Uhum. Não, eu nunca tive esse planejamento. Rapaz, uhum. nós vamos se dedicar para a área é da agricultura. Eu nunca tive planejamento. Posso dizer que que na gestão do doutor Kelsey eles me convidaram a, a trabalhar na, na na gestão. Já seria três três eventuais secretários, vezes secretário, né? Cê, Se eu, fosse, eu, a gente isso, fosse eu, contar. Era eu eu trabalhei na secretaria de infraestrutura. O, o Bastelira na época era o secretário uhum. e eu não estava me identificando direito com o serviço. Uhum. Aí eu chamei o doutor Kessel, doutor, rapaz, eu queria trabalhar com as associações do município, macho, porque é um negócio que eu tenho uma romena noção, a gente já faz um trabalho e tal. Aí ele pediu para me botar no papel, eu botei no papel e ele, rapaz, depois tu vai trabalhar com a Fabiana? Aí me botou pro CSU, aí eu passei a me identificar. Que já tinha uma proximidade com pessoas, pessoal Aí, com sim, aí né? já, já, a gente já tinha um, um vínculo maior, né? Eu acho que. É um momento já. Pois é, já e aí o seu, o, seu, o seu currículo já avançava mais, né? É. Já, já, já nesse tava... momento aí eu já... Agora, assim, Jorge, você imagina só que meus pais saíram é, do interior. Para mim, o Nonato estudar. E nessa época aí eu vivia sem estudar. Eu voltei, eu parei no, no 89 e voltei no 2002. 2001, parece. 2001 ou 2002. Passei e aí. Um monte de um período, anos, um espaço né, um, um, até significativo. Um, mais de 10 anos né, sem uhum. estudar. É um período longo. Aí eu, quer dizer, eu estava fazendo um trabalho na base da boa vontade, aonde a gente foi trabalhando e, e, e as coisas foram se encaixando. A gente foi fazendo um trabalho uhum. é razoavelmente. Reconhecível, é, é, é né? É Toda reconhecível, pronto. pronto e... Gerando um pouco uhum. de crédito junto às pessoas, né? modestamente falando você falou pouco mas foi muito né porque você tem uma você começa a ter essa expressão pelas pessoas né Ele conhecido, ele é muito ligado ao movimento mas embora lá e agricultura familiar eu acho que é um dos termos que você fala mais que você defende mais que isso que, que realmente lhe deixa forte nessa área é você defender essa categoria a agricultura familiar como foi que surgiu realmente, uh, depois lá do CSU, como foi que você conseguiu uh, fortalecer mais a agricultura familiar e também defender essa causa tão importante? Jorge, aí nós vamos é, lembrar do Agenor Albano. Uhum. O Agenor eu acho que ele era secretário de Agricultura do município, ou de... acho que era Agricultura na gestão do sei. E aí... Veio a possibilidade de uma legislação nova da Fundação dos Sindicatos da Agricultura Familiar. Aí a Genova me, me procurou. Uhum. E aí, esse negócio dá certo contigo. Essa missão é sua. <laughs> é. E, naquele momento, a gente viu essa possibilidade, mas nós não enxergamos nessa, nessa luz que a Genova deu que ela poderia se tornar um farol. Uhum o como ela se se tornou né você era muito amigo do janua não é assim, não, você, não não mas a gente ele viu o seu trabalho viu, eu uhum. acho que ele acreditou que uhum. a gente daria certo porque eu sou amigo dele é uma pessoa que eu tenho uma admiração um respeito muito grande porque é um é um excelente técnico é uma pessoa que que conhece profundamente a área dele uhum. né, ele é um excelente conhecedor uma pessoa que tem um carinho muito grande também pelo agricultor e eu acho que nesse carinho dele ele viu Zé da rapaz Vê se tu se identifica com isso. E aí a gente ele acabou acertou, se né? identificando. E ele <laughs> aceitou. Né? É. é, pode ser. Aí o, o que era o trabalho? Já para fazer o monitoramento. Aí, um aí um Esse trabalhar aí, a gente era de formação desse novo movimento sindical. Uhum. Ah, dentro do. É. Mim, né? E aí a gente começou a fazer um trabalho com a Turma Boa, com o Xua, né? com o seu João Dário, com o Chico Perninha. E com foi seu criando João amizade, foi criando laço e amizade, né? Dentro dessa. dessa... Segmento, né? E lá no fundo, essas pessoas eram pessoas que conheciam profundamente o movimento sindical, pessoas que tinham conhecimento é, da formatização dos trabalhos e foram pessoas que me ajudaram demais, devo demais a elas, né? O Cleudes Nascimento uhum. também estava junto na época, um cara que, que também ajudou bastante. Então, são pessoas que eu devo muito a cada um, né? E a gente foi fazendo o trabalho, se organizando e acabou é, se desenvolvendo um, um, um trabalho que vai gerando uma determinada consistência. Né? É, é, Zé Ayrton, deixa eu, deixa eu só entender aqui a questão. Você foi secretário também no ano de 2015, né? Sim. Você acha que juntou tudo isso, e aí agora você estava no melhor momento, 2015. E aí você foi secretário pela primeira vez aqui no município de Tapajé, né? Foi. Naquela... E com muita aceitação, né? Eu vendo foi, aqui a internet, acompanho muito registro, era, era esperado, era cotado, tudo isso naquele <laughs> período, né? É, eu sou, grato, eu sou muito grato, Jorge, ao povo, uhum. sabe? As pessoas que estão nos assistindo, e as que um dia vão poder nos assistir, uhum. ou no dia que alguém ouvir falar do Zéí. Eu sempre procuro ser grato demais uhum. Às pessoas Principalmente o povão Porque o povão é quem conduz a gente uhum. As pessoas Quando elas acreditam no trabalho da gente Ela você é uma energia, energia. Uhum. É como o caboclo tá assim na, na, na cama Só, só arquejando uhum. né? E o tomando toma um, nato... soro, uhum. um soro uhum. bom, é, o cabo, é, eita Um soro bom Um combustível é, né? é uma, é, Você dá uma energia uhum. Então eu, eu sou muito grato ao povo Sou grato demais a todas as autoridades que eu passei por elas né, e que convivo com elas. Porque é, ne é, nesse, é nesse misturado uhum. do povo com as autoridades que a gente pode servir melhor ao povo e. Em determinados com momentos, certeza. levar até as autoridades as demandas, às demandas ah, reais. Porque existem as demandas reais, Jorge, e existem as demandas de fantasias. E muitas vezes as pessoas olham as demandas de fantasia, porque é bonito, uhum. porque dá uma saiona rodada, uhum. animada. Mas na prática é... mais na prática, uhum. o que às vezes você precisa é, é de um shortinho, de uma calça jeans que dá certo para você... Fica você, até mais bonito, É mais né? bonito. Não né? Você não precisa <laughs> aparecer, não. que quem aparece muito é o pavão. Gente, é... A gente sabe o óleo de recuar Então, você acha que isso foi uma das receitas utilizadas por você até em 2015 em ser aí, um secretário eh, de desenvolvimento agrário? Como, como foi lá na, na secretaria? Quais eram os desafios naquele período? 2015, tá? para quem está assistindo a gente é. agora, para a gente no, entender no, a diferença até 2022. Naquele, do, naquele período, Jorge, a gente tinha. É, eu era muito inexperiente na uhum. questão de gestão. Porque o que é que eu sabia fazer a gestão... Era convivência, né? Era vivência, é. era acompanhamento. Eu tinha a gestão né? do sindicato, tinha a gestão uhum. da associação, né? Mas a gestão pública não. Mas a equipe que me foi entregue era uma equipe boa, e na época a gente conseguiu fazer uns avanços uhum. e nós trouxemos para dentro da gestão pública um sonho que a gente tinha dentro do sindicato e da Federação das Associações, que era a feira da agricultura familiar. Ela sempre foi muito forte, uhum. né? A Feira da Agricultura Familiar, ela, naquele, é crucial na, na... ela veio nessa gestão aí quando eu assumi a secretaria. Então você foi o propulsor, foi você que criou? Nós criamos a, ah, a Feira da Agricultura tá Familiar Itapajá, existe. E até hoje ela tem essa força, da gestão, né? A é, gestão do, do Ciro. Ciro como prefeito uhum. e o aí como secretário de Agricultura do nosso município. Então, naquele tempo, foi o que nós fizemos? Nós juntamos as associações e. Na Nalice me ajudou muito naquele tempo. Então, nesse, nesse período, da Nalice já era seu, seu braço forte também era, assim, na, nas com articulações. Certeza. Com certeza. Na, nessa vivência. Com certeza aí. era. Então, naquele tempo, nós tínhamos um sonho. Mas o Zé Ayrton, como presidente da Federação das Associações. Era limitado. Como diretor do sindicato, a gente não tinha como fazer. E quando nós fomos para a secretaria, nós vamos fazer a Feira da Agricultura Familiar. E naquele tempo, a gente começou. Fizemos e, graças a Deus, emplacou. É um, é um, é um, é um marco histórico na nossa, na nossa agricultura de Itapajé, porque a gente entende, Jorge, que o agricultor produzir, ele sabe demais. E nós, para quem está assistindo em outros municípios, é, é, numa cidade como Sobral, Itapipoca, Fortaleza. Juazeiro, por exemplo uhum. Que fazem Feiras agroecológicas Com esse Estampido todinho da agroecologia do, do Da produção Correta Nós aqui fazemos sem o estampido A nossa agricultura De Itapajé ela é totalmente Orgânica, o que é que nós não Temos? A certificação Que nós, Daqui a pouco nós vamos falar ah, é, tá bom. Eu tá também mais agora. Mas O agricultor ele sabe produzir e produz com altíssima qualidade. O que é que falta para ele? Espaço para comercializar. E naquele tempo, qual era a nossa programação? Fazer com que o agricultor tivesse aonde ele comercializar o seu produto. Não ficar dependendo da força à ponta, né? Então, estava lá, tinha o um produto, mas não tinha. Onde... Não tinha o espaço uhum. de comercialização. O que é que ele tinha? Uma expectativa do PA e do PENAI: são compras governamentais. É, que eu quero falar né? de já já também especificamente. E e ficava naquele negócio. Mas o próprio consumidor, o, o consumidor do nosso município, não tinha acesso aos produtos. Comprar uma farinha feita lá na comunidade, é, comprar um beiju. A farinha é, ele comprar debaixo do barracão é, e aqui né? vem de fora. vem de fora. A farinha pertinho. que vem do Paraná. Uhum. Você e imagina aqui tem pertinho, você mas... vem A farinha do Paraná uhum. tem aqui no Santo Médio altíssima qualidade. É bem pesado. Um... Você tem goma fresca em determinados uhum. períodos do ano. Você compra aqui beiju. É, feito na quinta-feira à noite para comercializar no Sa Hoje o pessoal lá no São Tomé estão trabalhando agora à noite para trazer para a feira amanhã. Então naquele tempo a gente via que a produção a gente tinha. Uhum. O que faltava era o espaço do produtor direto para o. o e aí o ele, consumidor. Pegava, ele, pegava, ele pegava em dinheiro, que ele vendia tudo, e já investia mais, né? Mais. é muito bem pensado, porque é o negócio. Quando o produtor, o, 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 o produtor... Vende, seja a fruta dele, seja um bolo, seja uma, uma iguaria que ele produz lá na comunidade, ele pega o dinheiro que o Jorge compra, que o Jorge está aqui na rua, o Jorge não tem condições de produzir, porque você tem outro ramo de vida. Uhum. Aí aquele dinheirinho que você paga pelo produto dele, ele vai somado com os outros, quando cuida que né? ele troca a motinha dele, ele pode pagar uma escola melhor para o menino dele. É uma cadeia, ah, né? É e o dinheiro já entra em um lugar, De já forma vai... social. Uhum. Então é um dinheiro que não sai de dentro do município. Tô entendendo. Nós queremos um bem muito grande, o PRONAF B, Pronaf, A, o PRONAF Agro, pequenininho, que é um PRONAF de 6 mil reais. O que é o Pronaf, que é, para quem é, o, tá entender, Programa que Nacional de Fortalecimento faz... da Agricultura Familiar, aquele empréstimo ah, que o agricultor uhum. tem direito de fazer, o Banco do Nordeste uhum. financia, subsidia uhum. até 25% do valor. O cara tira 6 mil reais paga R$ e 700, mais ou menos e esses seis mil jorge ele, ele o, o cidadão recebe lá no caixa do banco do nordeste ele vai e desce ali para quem conhece a nossa cidade ele chega, desce chega vai de cabeça baixa uhum. ele vai para um depósito de construção uhum. aí lá ele compra o arame ele compra o, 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 um instrumento um carrinho a de a mão, ferramenta ferramenta uhum. ele compra coisas Pra dentro produzir do nosso comércio. Para produzir, mais, produzir né? mais. E o que é que vai acontecer? O uhum. dinheiro dele circula dentro do nosso é. comércio. O que é que vai acontecer? Gera emprego. É, entendendo? Verdade. Aí eu quero dizer, ah, mas com 6 é, mil é, reais. É uma verdadeira engrenagem. É, né? Mas 6 mil reais não dá emprego de nada, dá não. É. Mas na hora que tu libera 10, é. são 60 mil. São 70 mil. Está ah, entendendo? Uhum. Então, já chegou a liberar quase 2 milhões de reais por ano Muito de Pronav. Que é, né? uhum. Quer dizer. No, é, é um negócio é, tá, tá, espetacular viu? de é, bom. É, então é, é, um, é um dinheirinho. Já, por exemplo, nada contra quem faz um FNE, por exemplo, que é um crédito mais para urbano. É dentro do. do, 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 do é, é coisa bancária. É né? bancária no também. Caso, você uhum. faz um, um financiamento desse aí que uhum. você financia 500 mil reais. Aí o cara vai uhum. comprar um, um caminhão fora do município. Uhum. Ele vai é, lá na onde tem é, é, mais dinheiro. Então, quer dizer. É diferente desse de 6 mil que ele circula aqui Verdade, dentro. Mesmo. O dinheiro fica rodando na mão da gente. E, e essa visão aí você tinha ela em 2015, né? 2015. É, feira da gente... Agricultura Familiar naquele período foi sucesso todos os anos, né? Na claro. feira da Agricultura Familiar naquele tempo a gente fazia todo mês. Uhum. Todo mês a gente fazia. Mas você ele. acredita que isso lhe proporcionou? É, quando você saiu de secretário do lado da gestão do Ciro, você saiu como, um, ah, ele fez diferente. Ele é, uniu os agricultores, ele tinha muita amizade entre os agricultores. Você acredita que foi o resultado disso, de, dessa venda que teve essa crescência? Jorge, a venda, ela é uma consequência. Eu acho que o que a gente procurou naquela gestão, se aproximar o máximo possível do agricultor. Uhum. Veio, até hoje, né? Até que... hoje. Aonde é que a dor apertava de verdade, porque o, o agricultor, no termo agricultor, ele é como uma pessoa, a gente sente dor em diversas partes do nosso corpo, e a visão, é, né, que mas tá tem bem, aquele né? lugar que dói mais, é. então aquele lugar que dói mais é onde a gente procura sanar, uhum. então eu acho assim, a nossa aproximação com o agricultor, Buscar ver com ele, porque eu, eu gosto demais, Jorge, de me reunir. Eu gosto de reunião. É, eu, eu, Rapaz, eu, eu se me que... chamar pra uma reunião, pode tá abarcar que eu tô eu, dentro. Eu falei até aqui ó, para pra quem tá aí assistindo a gente, que eu vi muitos conteúdos do Zé até ouvindo em reunião. É, a gente, quando vai entrevistar alguém, é, você vai é, ver aí um pouco do histórico do e tinha muita reunião. É, é eu gosto porque assim, tal. uma briga, você começa, você e é outra pessoa. E até você sozinho você começa. Uma confusão, você começa, pau, tô com raiva de fulano de tal, <laughs> e, e começa aquela ignorância, aí é, pronto. É verdade. Mas numa reunião, é você produz, constrói né? é, soluções para é, os problemas. É verdade. Sabe? As reuniões, elas dão direcionamento. É. Aí alguém diz assim, não, mas tem reunião que, que o pessoal discute, falta se pegar. Beleza. Mas depois sai todo mundo. Mas se ajusta. É o importante é ter como se ajustar, sabe? Eu acho assim, buscar estar tá sempre presente. Naquela época, nós é. conseguimos ampliar o PA do município. Nós, quando nós assumimos a secretaria, salvo se engano, o PA tava com com 20 e poucos, então nós sempre estávamos com mais de 40. Então, eram 40 famílias que eram beneficiadas com a compra governamental. Hoje são quantos? Hoje, no momento, a execução está parada, né? Ah, Porque ainda está sem edital no ah, momento. Tá sendo só depois do Naquele, edital. É, tal, é um edital do governo do estado, hum, junto pronto, com o governo federal, aí no momento não está sendo operacionalizado. Mas naquela época que nós assumimos, era 20, eu acho que era 20 e pouco, nós estamos com 41, salvo é em muita engano. gente, né? Então são 40 famílias que naquele tempo eram beneficiadas. Se quatro foi uma pessoa uma família com quatro pessoas, automaticamente eu tinha 160 pessoas. Né? 160, né? Então, 160 pessoas diretas, hum. né? E o PA ele beneficia escolas e creches. E naquele tempo a gente, a, o produto adquirido pelo PA ele era doado para o hospital, para a cadeia pública, para as creches. Para o CRAIS. Certo? Então, beneficiava muita hoje gente. Ainda é esse mesmo. Hoje, né? Só ainda não cadeias. Porque nem cadeia já nem foi foi... o hospital no último foi ah. beneficiado porque o edital era é diferente. Uhum. Tem as atualizações, né? É. Mas deixa eu. Pra gente sair, você saiu de secretário e aí eu, eu queria que você falasse um pouco sobre o. É Centraf, o Sim. C... sim Sintraf, né? É. Eu queria que você falasse um pouco o, como é que funciona. Eu, eu sei que quem é presidente é analista. Analista hoje. Isso. E a gente percebe lá uma movimentação, a gente sabe que é um ponto de encontro é, da agricultura familiar. Eu queria que você falasse um pouco do, do sindicato. Naquele tempo, Jorge, quando eu fui para a secretaria, em 2015, uhum. eu já estava no Sintrafe. Né? Uhum. Eu estava... eu você era o presidente, era o então presidente aí depois foi passado para uhum. E o Sintrafe é um sindicato voltado exclusivamente à agricultura familiar, uma legislação específica que uhum. tem, né? Onde a gente busca atender os nossos agricultores, do nosso município de Tapajé, é a, na busca dos seus direitos. Uhum. Muitas vezes as pessoas imaginam que é apenas a Previdência, né? Muita gente procura o sindicato, eu sempre digo que ah, o agricultor uhum. procure o sindicato, indifere é, qual que, seja. Que é distinto, né? é. assim, um é Onde ele um... queira se associar. Ah, o município tem, é tem opção, duas, né? tem ah, duas ah, opções, claro, mas esteja no sindicato, não vá nessa história de advogado, não. Porque os advogados, eles dizem, é, aproveitam... E cada um né? tem os seus modos é, operantes, é, né? e o pessoal faz as uhum. propagandas. Olha, não precisa mais do sindicato para se aposentar. Não precisa nem nunca precisou e certamente nunca precisará. O sindicato é um instrumento uhum. de organização do agricultor. Estou entendendo. Você de organizar um antico, os seus é direitos, tá... ah, né? Se não fossem os sindicatos... Qual seria a idade de aposentou hoje que um dia já foi de 65 anos para o agricultor? Você já pensou só um agricultor com 65 anos de idade, hoje trabalhando em cima de uma serra dessa, é. no meio de um sertão desse, ainda sem se aposentar? Antigamente era 65 anos. Antigamente era 65 anos, e é homem ou mulher, tá entendendo? Uhum. Então tem a tem luta a, as variações, né? as lutas sindicais, uhum. os movimentos sociais foi, foram que contribuíram para que isso fosse melhorando. O sindicato ele hoje não tem somente essa função uhum. é de encaminhar os seus associados para a ah. Previdência Social, mas tem também a emissão da DAP, que hoje é o CAF, né, Bom, que houve tem, essa eu tenho mudança. Que eu quero saber sobre ah, isso aí Já mais... também, uhum. beleza, ótimo. Tem a organização, olha, Jorge, você que é filho de agricultor, né, a, você que está em casa, que é filho de agricultor, ou você que é um jovem agricultor, você diz assim, ó, oh, eu vou deixar para procurar o sindicato só quando eu tiver mais velho. Aí, o que, é que, o que é que ocorre? Quando a pessoa tá mais velha, ele chega no sindicato e não tem mais como socorrer ele, porque não tem mais como orientar para ele, organizar a documentação dele. Porque a organização da documentação é que é fundamental para, na hora da aposentadoria, principalmente com essa regra atual que está vigorando. Que são informações sistêmicas governamentais. Que vem lá de cima, vem né? e uhum. olha, você, onde você for hoje, Jorge, muitas vezes o pessoal é assim, ó. Eu vou em tal canto. Um, vamos pegar um exemplo bem prático. Eu press, eu, eu, a minha pressão subiu. Eu vou na FUSEC. Primeira coisa que pede é o cartão do SUS. O cartão cartão do SUS. Lá no Cartão do SUS tem um número. Uhum, Aquele é o número, para aquela consulta que eu vou lá, o município recebe... Um estustãozinho, que aí é resolve o valor da consulta, mas é pago. Mas só é pago se lançar a minha informação no sistema. Aí eu pego e cai na ignorância, e boto lá, José Rita Silva é do 72, tem 50 anos, não sei o quê, filho de Maria Socorro, aquele negócio. Pô, beleza. E a agricultura, e a, e a profissão, ficou antes. Então, quando o funcionário do município for lançar no sistema, ele não vai lançar a profissão, porque não foi informada. Mas se ele lançar, se ele disser a informação da profissão dele, quando o funcionário for lançar no sistema, vai botar lá agricultor. E quando o funcionário do INSS for. Analisar o processo dele, ele vai ver que no SUS a, a profissão do fulano de está tá como agricultor. É, já é, um, até mesmo é uma, um, prova. uma prova. É Hoje é prova. Uhum. Pela, uhum. Por é, essa regra nova. Então, é importante mesmo. O CAD um... único: muitas vezes você vai fazer o CAD único e aí, dona de casa. Ei, mulher, tu faz o quê? Dona de casa. Ó, oh, a pobre já para se esfolar uhum. trabalhando dentro do mato, vai deixar a comida aí do marido, farrancou e tá... vai apanhar o milho, vai, Entendeu, vai apanhar feijão. Uhum. Aí diz que é, é dona de casa. Não, você é agricultora. Você, aí, você tem a complementação de dona de casa você faz as coisas de casa. Sim, né, mas você é agricultora. É, é então, aonde o agricultor for, ele põe a profissão dele de agricultor, porque hoje tudo está no sistema. E a regra diz que tudo no sistema é prova, então é prova a favor e prova contra. E como nós não é, besta, é mais recebida, assim, vai, vai prova a é, nossa é até favor. o fim. Se não tivesse uma pessoa assim que gostasse tanto na agricultura, você acha que é, esse agricultor lá na ponta teria esses benefícios, teria essas, esses acompanhamentos? Porque assim, eu sei que ninguém é substituível, sei que todo mundo tem mas eu vejo que você faz também aquela questão por amor, por gostar e você acha que teria assim esse, esses detalhes porque aí você está dando até uma dica aqui usando a nossa entrevista para dar uma dica de, de valorização né, do agricultor né é assim Jorge. eu faço o que eu gosto é. eu dou mal o valor que eu gosto eu, o que eu faço porque uhum. eu amo demais Sabe, muitas vezes é assim olha hoje eu sou secretário estou como secretário no, recebo novamente. um salário uhum. né novamente eu sou pago para fazer o serviço secretário uhum. mas para mim os prefeitos passam. Quantos prefeitos é. eu colaboro com eles? Eu não recebo remuneração nenhuma, não recebo gratificação nenhuma. Me chamam para isso, estou dentro, porque eu acho que é a obrigação do cidadão. Uhum. Você, Jorge, você não pode pode contribuir com o município só com a gestão que você é simpatizante a ela, não. Uhum. Você tem que contribuir, você tem a obrigação de contribuir com o seu município, com o seu conhecimento, e indifere a gestão que lá esteja. Se você votou ou não votou numa gestão, como uhum. eu contribuí com diversas gestões uhum. que eu não votei. Porque eu acho que a obrigação é obrigação minha. Uhum. E aí, tu, tu vai ganhar alguma coisa com isso? Eu ganho conhecimento. Eu ganho o reconhecimento das pessoas. Eu não preciso que, que seja só o salário. O salário, ele é importante. É uma consequência, né? Né? É uma consequência é, é que... mas é importante a gente fazer. Então, eu faço as minhas coisas, eu gosto demais. Tudo que eu faço, eu acho bom demais. Muito bom. Né? Mas deixa eu só, para a gente entender aqui, é onde é que entra o, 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 o Nonato até o Vocês sempre foram próximos? Demais. É, porque a gente vai percebendo que sempre é. você dá um suporte a ele, ele, ele é um cara também que gosta do diálogo e você também. É. E aí você sempre pôr muito próximo, né? É, o Nonato é assim. Eu fui candidato a vereador três vezes. Né? Uhum. Muita gente nem sabe que eu fui candidato a vereador. E muito menos três vezes, né? E quando eu fui candidato a última vez, eu, o Nonato me chama de Itim. Uhum mente é né? é um apelido nesse de caso aí ele é eu acho que eu vou ser candidato e ele estava numa condição financeira muito boa uhum. na época e tal uhum. e foi candidato não ganhou a eleição fez 530 votos me parece aí a para mais ficou bem uhum. arrombou de novo quando eu na seguinte ele foi e tirou Por mais dia. de mil votos me parece uhum. então se eleger a primeira vez está hoje no terceiro mandato e é uma pessoa que trabalha de noite e faz o possível para se dedicar à população. Ele é muito ligado ao social né? também. É, né? assim, de... Muitas vezes faz renúncias pessoais e da família para servir às pessoas. Às vezes, a... porque a, o político, Jorge, infelizmente, é, todo mundo tem a liberdade de falar mal e às vezes passar dos limites e às vezes a gente vê comentários que, uhum. que rapaz, se a gente fosse fazer o Não, comentário no mesmo é, post... Seria... É, mas a gente vê que a internet ela facilita muita coisa em tecnologia, mas também vem agregada a isso muita coisa ruim também, que a gente acaba filtrando, né? É, com certeza, então... porque para quem vive próximo ao Nonato é, lançar uma crítica negativa contra ele, com certeza é uma injustiça muito grande, porque é uma pessoa que ele vive trabalhando... Permanentemente, o nonato não tem sossego, o nonato não tem lazer, o nonato não tem final de semana, o nonato não tem feriado. A, a vida do nonato está trabalhando. Uhum então ou ele está se dedicando o pessoal aqui do bairro ou o pessoal do interior mas ele está direto se dedicando e interessante que não teve silmeiras né eu acho que talvez por isso a não, resposta é positiva você é, até eu... contribuiu com ele e independente dele ser é, vereador parlamentar ou não você também segue secretário independentemente cada um segue seu caminho né não eu assim o né? que eu posso eu faço eu acho que eu ajudo ele pouco porque eu poderia e acho que eu tenho condições de ajudar até mais mas às vezes ocorre momentos e a gente fica meio que amarrado sem uhum. poder correr, né? E assim, o que eu acho é que dado o trabalho dele, ele vem se relegendo. E imagino que ele seja pré-candidato na próxima eleição. é interessante, só lhe cortando que ele foi uma surpresa muito interessante. que As pessoas duvidaram do potencial dele nessa última, né, nessa última eleição e ele acabou, né, assim, muitas pessoas e mostrando um resultado positivo novamente. Foi, né? Jorge, eu até. Porque assim, as pessoas imaginam. Porque o Nonato não é um cara de propaganda. O Nonato é uma pessoa é que ele discreto, é né? discreto. Uhum. É uma pessoa que vive trabalhando uhum. direto. Se você for, agora são 8 horas da noite, hoje é, hoje é quinta-feira. Se ele tiver em casa, é uma coisa muito boa. Ou chegar alguém para ele é mas levar se, no hospital, se ele chegar lá agora, de qualquer uh -huh. localidade, Donato, eu estou precisando que vem aqui, ele vai. Se o carro dele estiver quebrado, como o então, carro dele, então Ele um arruma jeito, outro né? carro e, dá, e vai. Então, às vezes, rapaz, a gente vê os sacrifícios que o Donato faz para servir as pessoas e, às vezes, aquelas pessoas que vivem distante ou são pessoas que. Porque também tem pessoas que querem que você traga a lua, né? Aí, é, e nem agrada, né? É, nem agrada, não não tem, é, fica, é. Mas tu não trouxe a lua completa, né? Pois é, é só um é, minguante, é isso, né? É. Então, é uma pessoa que ele é. trabalha demais. Então, o Nonato é uma sequência de um... Do... Ele diz que é, eu tinha vontade de ser vereador, não deu certo, ele realizou meu sonho. Pronto, pronto né? que bom, né? Foi muito e, interessante isso. E isso é importante, porque ele trabalha e serve bem ao povo. E, para mim, é uma alegria hum. muito grande e é um orgulho de ver quando ele está trabalhando. E, ele, e vocês da, da têm aquela, que você tem, tem umas dicas, às vezes, não, não, é bom tu resolver isso. Ou... Pouco, isso é, aí é a gente errado. conversa menos, uhum. sabe? Porque eu acho vocês assim. Vocês têm uma proximidade, mas não. É, pra, na, eu, pra... nós temos uma proximidade muito uhum. grande de, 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 de fazer um trabalho. Uhum. Rapaz, nós estamos precisando fazer isso, nós vamos fazer. Uhum. Mas... O, o mandato dele é, dele é dele porque eu acho assim, que cada um de nós, nós temos uma forma de caminhar então se eu começo dizendo, Nato isso aqui, Nonato, isso ali, Nonato, isso aqui. Aí fica um negócio assim é, até feito para ele, ir, poderia né? poderia até também, é, tá no seu também. É, é, tu, tu, tu é Zé, Zé, Márcio, esse é, negócio na secretaria é faz desse jeito, aí ficaria um negócio bom, assim. Bom, bom um esclarecimento tipo pra parte, pra saber que cada né? um segue o seu caminho sem atrapalhar é. muito, né? Não, a gente, a gente, a gente é tranquilo. Muito bem. É, um abraço aí pro é, é, nosso assim. vereador Nonato Tevino, que amanhã tem a cobertura lá da eleição da Câmara e ele tá na chapa, da, da chapa, chapa, única, né? Ele tá como segundo secretário. Exatamente. Boa sorte aí pro Nonato. Mas bora falar aqui um pouco do... Eu queria que você falasse desse projeto bacana. Não, vamos falar aqui logo sobre secretário novamente. 2020. Jorge, eu não estou sabendo me posicionar não, aqui. Não, eu não, não sei não, se está tá, certo assim. Tá, tá ou ficar pessoa. <laughs> que está dando certo aqui. Eu não aqui. sei, eu não sei. É, eu queria saber um pouco, 2020, 2021. Né? Entrou secretário 2021? Não, 2022 mesmo, né? 22. É. em abril. No, novamente secretário é, e com aceitação em alta. E você imaginou que voltaria... Para a Secretaria de Agricultura e Desenvolvimento Agrário do município de Tapajé, novamente, até mesmo pelo potencial que você tem, ou não foi, foi, foi pego de surpresa, como foi isso, assim, para a gente entender um pouco? Jorge, as coisas são assim. Eu... É bom que isso aqui é uma oportunidade isso, pois é, mas é para que nós é, é, é tirarmos é que se... uma impressão que eu imagino que muita gente tem, e nós tirarmos ela. Porque, assim, como a audiência do seu programa, a gente chama de programa nesse negócio. É. Uhum. Pode chamar, pode ficar à é. vontade. É, é grande, atinge muitas pessoas. A gente pode tirar também essa dúvida, sabe? Uhum. Quando a doutora Gorete assumiu a gestão, que o Toninho foi para lá, eu disse ao Toim, uhum. ele como secretário, eu disse a ele, sentado lado a lado com ele, Toninho, é uma indicação muito diferente, porque você não tem nada a ver. Nada a ver com a coisa. Quando passou um tempo, eu disse ao Toninho, Toninho, você é o cara, porque não tinha nada a ver, mas o Toninho é uma pessoa muito dedicada, Antônio Ramos, um cara que ele sabe buscar informações, é uma pessoa que sabe ouvir demais, é, é, é uma pessoa que tem uma coisa muito importante que muitas vez, muita das vezes falta a gente, que é a humildade. Então o Toninho é um cara altamente humilde no sentido completo da palavra. É uma pessoa humilde. É o mesmo pensamento. Né? De saber ouvir. Ele sabia que não sabia. Então, ele o que foi que ele fez? Foi me dedicar para me aprender a fazer isso aqui. E eu acho que ele, no decorrer do trabalho dele, fez, no limite do possível, isso. Deixa eu só fazer um, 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 um complemento. É, a gente sabe que a gente também tem um programa ao meu dia a gente sempre comenta algumas uhum. coisas. E eu lembro que, quando surgiu lá o nome dele, eu disse... Que foi que a prefeita ficou, colocou um cara de esporte. Eu fui um dos primeiros. <laughs> e depois eu, eu também já conversei com ele, expliquei pra ele que ele era um cara que realmente que tinha essas qualidades que você falou e soube entrar, soube sair tranquilo. Nunca vi ele comentando nada. Isso aí a gente até parabeniza ele da forma que ele. Né? É uma pessoa do bem, eu tenho Mas aí entrou aí né uma pessoa que entendia da área e vem aí trabalhando, realmente unindo a agricultura familiar novamente. né é Com a saída dele, Jorge. É, Passou-se algumas especulações com relação à secretaria, né? E as especulações não chegaram até mim. Uhum. Né? Até um dia, chegar uma pessoa... Aliás, nesse período, do Toninho como secretário, e, ó, eu... Eu não, me, eximo, de jeito nenhum, eu não uhum. me escondo de participar de nada. Uhum. Se me convidar... Você é Eu, eu né? não uhum. gosto, é de confusão. Coisa patrícia eu não gosto, uhum. de jeito nenhum. Você evita, né? Mas, quando a doutora assumiu, aí tinha os eventos da agricultura, o uhum. Toninho me convidava. Uhum. Né? Até me né? mostrar que era uma pessoa de, e, da agricultura. E eu estava né? ali, uma rede, eu ia pelo sindicato, eu ia pela federação, eu, nós íamos, de todas as formas, participando. E... A gente contribuía. Aí quando deu um dia, apareceu aí um pessoal de fora, né? Os chineses. Aí o Toninho ligou pra mim. Dizia: E aí, macho, vem aqui na casa da doutora, mas pra nós conversar aqui um assunto. Tem um pessoal aqui. Interessante que... a parte é. dele, né? Também. Sim, Outra sim. Da, da... É o meu, eu tô dizendo que é um cara gente boa. É, aí realmente. ele, cheguei lá, ele disse: chineses. Jorge, aí eu fiquei empolgado demais. <laughs> Rapaz, o chinês atrás de comprar a banana do município todinho Rapaz, eu fiquei empolgado. Rapaz, aí eu. Sabe aquele camarada que incha ligeiro? Bolo, bolo tá... quando tá no forno, que ele começa é, a inchar, rapaz. No, no ponto, né? Aí eu fiquei empolgado. Eu, rapaz, tu é doido, mas vai ser bom demais para Itapajé. Aí passou, saiu, tinha saído. Um bom tempo depois ele tinha saído. Aí chegou uma pessoa lá em casa e é, irritado, doutora, quer falar contigo. Disse para o minha filha é o chinês, estão lá. Hum. Os homens agora vão fechar o negócio. É porque você estava no pensamento lá da última reunião. É, sim. Era... Uhum. Aí eu fui lá e a doutora começou a conversa. Aí tocou no assunto da saída do toninho, né? Aí disse para mim: Zé né? aí eu gostaria. Estava eu, ela, a Karenina. Eu acho que era nós. Nós três. é disse assim: Ó, Zé, o Tonho saiu e eu gostaria muito que você assumisse a secretaria. Que capacidade você tinha, né? Era um dos caras mais. Aí ela fez o complemento diferente: que é o complemento que falta na cabeça de um bocado de gente. Uhum. Nem seu irmão sabe. Mas eu imaginei. Eu fui um dos primeiros até a ligar, né? Que foi, exatamente. <laughs> cê, quando você me ligou, eu, rapaz porque eu uhum. tinha pedido um tempo a ela Imaginei. um dia né eu, eu Jorge eu ainda não sei foi, foi, não sei aí é eu, assim eu, nem seu irmão sabe aí o mas, rapaz mas nem não nada sabe doutora sabe não velho sabe não sabe por quê porque eu estou querendo botar um técnico uhum. na secretaria Uma que conhece, né? eu quero botar um técnico uhum. eu não quero vínculo político uhum. seu irmão é vereador mas eu, é eu quem estou uhum. lhe botando na secretaria não é pela condição de ele ser vereador, que você, que você está indo para a secretaria. Né? Aí eu fiquei assim, rapaz. Aí eu, quando tem essas coisas, eu, eu baixo a cabeça, volto para casa para combinar com o é, um povo de casa. o é, né? é, doutor, é. pois vamos fazer o seguinte: me deixa eu lhe dar esse posicionamento amanhã. Ele diz, e aí mais me dê um posicionamento positivo. Eu, doutora, vou conversar. Eu, chame, eu, fui, eu voltei para casa, vou ver com na Alice. Aí liguei para meu pai. Foi, liguei para meu pai e disse que queria conversar com ele. Eu não nato junto, né? Porque assim é uma decisão que você que vai tomar. Muito... Uhum. Que se você não tiver o apoio da família, você começa logo caindo. É, você percebeu alguma coisa, tipo dos comentários? Tipo, eu sei que ninguém sabia, mas tinha aí rumores, né? É, eu, a gente até, rapaz, eu acho que entra o José até ouvindo, até pela qualificação. É, tinha aí, pessoas que comentavam. Isso, isso, eu coisa... fico ali no meu canto, que eu, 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 eu passo coisa o dia. Positiva, é, eu passo o dia quase todo trancado dentro do, do sindicato. Né? De manhã a gente faz o atendimento das pessoas e à tarde eu faço a parte interna. Né? E o pessoal fala, ah, vou, vai, eu não. Eu, eu não tenho assim, essa aproximação política, né? E de, de estar lá. E nisso, Jorge, sou muito grata à doutora Gorete, sabe? Porque me convidar para assumir um posto é, desse. É, na é verdade, né? tecnicamente, né? né? Então eu instante, fiquei é muito grata né? a ela. E aí voltei para casa, né? Eu chamei o pai, fui com a Alice lá para conversar. Quando eu disse a notícia, o Nonato. <laughs> rapaz, rapaz, mas. Nem, nem, eu eu coisa, <laughs> rapaz, nem eu sei das não, coisas, nem eu sei das coisas. Não, mas ela foi esperta, é. ela foi muito, muito sábia, é. ela foi bem estrategista. É mesmo. porque, assim, eu imagino que é uma secretaria que ela não tem recursos, uhum. mas para marcar o poder, quase todo mundo quer. É, para utilizar é. ela. E a gente precisa, Jorge, compreender que a Secretaria de Agricultura não é um lugar de emprego. Uhum. Ele é um lugar. Se botar uma pessoa que não gosta é, ali é complicado. É, né? e outra coisa, que não tenha compromisso. Eu estou dizendo que vou ficar ué, eternamente uhum. lá? Estou não, eu posso sair amanhã. Mas você saiu, você continua e aí na eu, eu, eu agricultura? Continuo Zambia, né? fazendo meu serviço. O próximo ainda. secretário que assumir, uhum. na hora que me chamar para fazer uma contribuição, uhum. eu estou à disposição. Porque assim. Até, secretário, até secretários ou gestores que nós já tivemos no município, que a gente tenta se aproximar uhum. e o pessoal fica ali no, uhum. no stand-by, eu fico forçando, uhum. porque eu acho que a gente tem que evoluir. A política, Jorge, ela é assim. Para mim, como é que funciona a política? Terminou a eleição, passou a apuração, para mim encerrou. Boa é, trabalhada. Né? Olha... olha o, tem aquele ditado que tá o Cabanaceu uhum. foi foi bonito, não foi é, rico? Nasceu né? é, então, é, é, né? foi, não foi é, bora trabalhar, né? É, bora trabalhar. Então a gente uhum. tem que trabalhar. Sentido, e né? eu levo a minha vida no meu trabalho. Eu, independente de estar tá chefe da pasta, né? Da, da pasta, ou do município, uhum. quem está à frente do município, eu estou sempre à disposição. Por isso eu digo assim, amanhã, se a doutora, quando eu sair daqui, hoje <laughs> ela ligar para mim e dizer, teu infelizmente, é, você precisa deixar a secretaria quando é a partir de amanhã. Eu, beleza, sem problema nenhum. Está trabalhando no não. momento. Eu vou, momento. volto para o meu serviço, eu vou atender outros municípios que a gente também trabalha, prestar assistência, né? E a gente vai fazendo Agora o nosso trabalho. Agora, deixa eu lhe confidenciar uma coisa. Agora, o seguinte, lá quando a gente publicou, foi uma enxurrada de, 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 de assim, de elogios, a sua pessoa, né? que a gente foi um dos primeiros até. Eu é, tomar, eu acho que você foi bem o primeiro. Foi, eu vou. Eu, eu fui modesto, eu fui modesto. Eu fui e, modesto e, é. e por isso, Jorge, eu é. digo assim: eu sou grato demais ao povo. É. Porque quando eu vi sua publicação, dizendo que lá eu, eu iria é. assumir a secretaria. Eu vi muitos, que muitas é muita pessoas coisa, é, poucos comentários. Quase né, nenhum, você bem é bem justo aqui. E, e a turma, agora a mulher acertou, está com é, a pessoa e, certa. e a gente fica feliz. É. Por porque? porque a gente sabe que as pessoas estão acompanhando é, o nosso trabalho. É verdade, é verdade. Nós não estamos chegando lá para fazer um trabalho de paraquedas. De nome político, Ah, né? rapaz. Não, é porque é irmão do vereador. É. Porque as pessoas assim. Não, Zé, mas era para ser mesmo que tem até irmão vereador, não, é. senhor? Eu estou lá não é porque o Nonato é vereador não. Eu estou lá porque a prefeita me convidou. Não é uma indicação do Nonato como vereador. E o dia que ela viu foi do dia da visita dos dos chineses, né? Pô, é... Talvez tenha vindo. Não, visto não, no... não foi a visita não... do chinês. Eu pensei que era o chinês, mas ah, nesse tá certo, dia que ela tá, me entendi. convidou não tinha nada a ver com o chinês. Ah, tá bom, eu ah, foi ah, que ah, fui que ah, fui para lá com a cabeça ah, no chinês. Ah, pois tá bom, agora eu entendi. <laughs> mas vamos lá aqui para a gente seguir uma, é, que toda a gente fala desse assunto. Aí eu, eu acho que você os olhos. Projeto Ouro Branco. É bom. Inovador, é é, bom. moderno, já bem atual. E conta um pouco como foi a ideia desse, desse ouro branco aí, que é o algodão, né? Essa riqueza aqui, que a gente pode produzir ele aqui na nossa... Jorge, aí é assim. A César o que é de César, uhum. né? O projeto Ouro Branco foi trazido ao nosso município pelo Jean Lotif, que uhum. é contador na prefeitura. Na época ele estava como ouvidor. Ah, ele e você é, aperfeiçoou, né? Ele é professor da Universidade Federal uhum. e o professor Sebastião é extensionista Pronto. da Universidade Federal uhum. do Campus Cariri. E o Jean teve contato com o professor Sebastião. Uhum. E nesse meio termo aí, uhum. foi a época que assumiu a prefeitura a doutora Gorete uhum. e ele passou a informação para a doutora. Doutora, tem esse projeto, assim e tal. O Bicudo não vai ser nosso maior adversário, não. Uhum. E a doutora foi analisando a situação. A época o Toninho era o secretário. E foram vendo e foram é, buscando as informações, e o Jean bem coladinho no negócio. Uhum. E a doutora resolveu Investiu. investir. Uhum. Quando eu cheguei na secretaria, o projeto já estava andando. O que foi que a gente fez? Melhoramos a assistência técnica, que é importante demais. Fizemos a distribuição das, das sementes, a distribuição dos defensivos. E nós colhemos um resultado espetacular de bons. É e isso conseguimos provar para aquelas pessoas de pensamento negativo. Ah, o algodão não dá, porque o bicudo vai invadir tudo, vai acabar com tudo. Isso aí é uma ilusão, isso aí é besteira, é um investimento que não vale a pena. E a doutora acreditou que uhum. isso a gente tem que dar um crédito à doutora Goretti vai ficar na história, marcado é, é verdade, na história do nosso é. município. Da gestão que na gestão da doutora Gorete, nós voltamos a cultivar o algodão e vou lhe dar a informação agora aqui de primeiríssima mão. Ninguém ainda tem. Fica a informação, agradecido. viu? Fica agradecido pela confiança. Para o ano de 2023, a gestão vai investir no financiamento de 50 hectares de algodão. Certo? Vai esse ter ano, a mão de obra por parte do, do produto. Nós vamos né? comprar uhum. a bom, semente, mesmo. o defensivo e a assistência técnica. Então ele vai ter mais lucro, né? Quase 100%. Com certeza. Mais de 100%. Nós, né? 100%. nós investimos 100%. esse ano em 20 hectares. Uhum. No ano que vem, nós vamos investir em 100. E nós queremos ainda, Jorge, é dizer que aquelas pessoas que queiram é, fazer um plantio maior, porque nós vamos limitar ao máximo de 2 hectares por, por uhum. pessoas, né, que vai ser para o pequeno produtor. Mas o geóis tem um potencial, tem um terreno lá que quer plantar 10 hectares. Aí ele pode aumentar o geóis o... pode fazer o financiamento, fa comprar os defensivos, comprar a semente e o defensivo porque nós só vamos permitir no município plantio de algodão se tiver com os defensivos. Nós vamos fazer um acompanhamento... Que é para proteger os demais, proteger, né? porque tem... se alguém plantar sem os defensivos naturais, que são insumos é, essenciais, o bicudo volta hum. e volta é sem pena, viu? Muito bem, obrigado então, aí ouro por branco, a prioridade aí Ouro da Branco, nós tivemos pessoas... Corte aqui, né? é, dentro de um hectare de, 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 de algodão... É, receber 6.500 é, Foi bom, realmente. Né? Foi bom, na sua opinião, né? Na minha também. Mas o professor Sebastião não foi. Ele disse que era cabo está com cerca de 10 mil reais é, no bolso. Mas, mas assim, é um, eu acho não que é, é um avanço, né? Para tipo, nós, é, nós saltamos foguete. É, para nós, o, o cara sair de 0 para 6,500. No ano de 2023, ele já pode agora atingir. A tendência 10, que é. tem das correções serem feitas Isso. e ele produzir no mínimo 150 é. arrobas por hectare. Muito bom. Agora eu queria também falar dos, dos índices, seguro safra, né? Atingiu todos os, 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 a, a, as expectativas. Sim. O Seguro Safra esse ano, Jorge. É, quando nós assumimos a secretaria, a gente sempre, como sindicato, como movimento comunitário, a gente fazia é, uma exigência muito forte com relação ao garantia safra. Uhum. Quando nós fomos para a secretaria, aí nós fomos para aquele negócio. Agora a pedra vem e... e, e como é que o negócio de vida, né? Ah, telhado é. de vidro, né? É, o telhado de vida uhum. agora já era eu, uhum. né? Então, rapaz, então, nós temos que montar uma estratégia uhum. bacana. E você montou, né? né? De fato, né? E... Nós, algumas coisas, Deus abençoe a gente. Eu uhum. acho. A morte do doutor Fernando é uma coisa muito dolorosa uhum. para toda a agricultura de Itapajé. Eles sentiram, né? Na, na, na verdade, essa... Com certeza. Mas aí ficou, né? As Mas pessoas que... Quando veio a nomeação do Júnior... Júnior Taveira, né? Júnior Taveira, é, a gente é, tinha isso. um medo muito grande de uhum. ser nomeado um político uhum. para lá de ser nomeado uma pessoa, nem que fosse um técnico, mas sem compromisso uhum. uma e, pessoa... E tudo é muito ligado a uma coisa a outra. É, né? mas né? aí Vai a cadeira. gente fica com aquele medo, uhum. mas a indicação do Júnior foi uma felicidade muito grande, porque é um técnico de altíssimo uhum. nível, uma pessoa Ele tem uma certa humildade, é, né? Eu é humilde, humilde muito, demais, né? é bom né, lidar com ele é, então... Quando veio o Garantia Safra, aí nós sentamos, vamos, vamos nos programar nos organizar, aí montamos uma estratégia muito boa nos, nos outros anos, o garantia safra era feito em, dois, em duas semanas, esse ano nós fizemos em uma semana, uhum. conseguimos ampliar a quantidade de inscritos, referência ao ano passado. Aí é mais dinheiro que entra para o então, né? Então, nós vamos ter é, a cota máxima do município de inscritos, nós é, estamos... É, é, é o quê? O, é em, em torno de quantos milhões que ele, que ele envolve esse... esse... Assim, o garantir. O só, médio, né? Logicamente é, que a, são, e, assim, e são, são diversas né? situações. Nesse é. momento, o que é que nós estamos aguardando? Etapas, Se, né? Etapa. etapa. Nessa etapa, nós vamos validar as inscrições, que são 1.076. Nós estamos com 1.141. Então, nós vamos validar todas elas, que a gente valida com 10% a mais, é, que tá, o sistema tá bem, permite. É, tá bem né? Dentro dos padrões, O. Né? o Garantia Safra lá no final, se houver uma necessidade, vão estar com mais de 1.100 pessoas segurados, né? Tranquilos, né? Então você está atingindo todas as expectativas. As expectativas do, do, do... nós conseguimos superar, ah, porque até superou, né? Nós superamos porque a estratégia ela foi bem montada e as equipes trabalharam muito bem, sabe? Os meninos trabalharam, teve local de fazer 100 inscrições numa tarde, Realmente, né? Então está atingindo bons números, muito, né? muito bons números e aí nós montamos duas equipes, duas equipes que eu digo são dois carros, a Ematé cedeu um carro, nós cedemos outro. Aí teve né? uma logística interessante. Né? Né? E, e, aí, e, por exemplo, cada carro tinha dias que a equipe se dividia em duas. Então, nós ficávamos com oito equipes em campo. Né? Então, houve um trabalho muito uhum, bacana, intenso, né? Né? Uhum. intenso. E uma pessoa muito importante, que a gente não pode esquecer de jeito nenhum de valorizar, são as lideranças comunitárias. Hum. E lideranças religiosas que, que nós. Elas lá, já está tudo prontinho. Vão se mobilizando, vão, e... vão hum. se organizando, sabe? Se organizam, nós chamamos as lideranças comunitárias, fizemos reunião com elas, explicamos como seriam os procedimentos, entramos em contato com algumas lideranças religiosas, que a gente é muito grato pela ajuda que também elas foram com os nossos agricultores. Porque quando contribui, o pessoal pensa assim, ó. Oh, ah, eu estou ajudando a prefeitura, estou ajudando a Ematesta, uhum. não. Você está ajudando é o agricultor, é, é verdade, que né? ele é o maior beneficiário. A gente é apenas um contribuinte um para fazer né? e fazer dar certo o negócio. Mas o, a, quem você está beneficiando é o agricultor. Muito bem. Mas, José, está ouvindo, a gente falou muito de agricultura familiar e você participou de um evento lá em Tapipoca, se não me engano, e falou de turismo, né? É, da importância também do turismo, o, o que é que tem a ver a agricultura e o turismo da qualificação? Você acha que tem uma certa ligação e é importante que abraça também essa causa, né? Essa questão de qualificação do turismo. Jorge, nós temos assim, nós conseguimos agora, numa parceria com o SEBRAE, realizar no Aguaí um curso de beneficiamento de banana. Rapaz, nós comemos uma paçoca de banana lá, macho. É, é, é melhor, moderno, né? Melhor do que um bocado de paçoca que aparece por aí, sabe? Uhum. Mas pensa um negócio gostoso. Paçoca, de, de banana não, de casca de banana. Uhum. Da casca. Que tem fibra, né? Outros, né? Então a, a sua esposa, com, um dia que você comprar a banana aqui, se ela fizer o curso e aprender, você vai comer paçoca nem a casca vai pro Pô, mato. Deus, isso mim, vamos aprender, Mas é bom, né? Pensa um negócio bom, viu, Jorge? Tá certo, eu vou. É, vamos. Eu acho que amanhã vai ter lá na feira, é, viu? É, vamos lá. Eu vou dar o... É sujeito, amanhã tem Então pronto, ter na eu feira. Tem alguém que prometeu trazer? A, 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 a Luciana vai trazer? Pronto, então, é sujeito já. ela trazer. Você vai ver que o bicho é gostoso. Então amanhã nós vamos experimentar. Eu vou é lá. bom, rapaz. <laughs> então, assim, uhum. se nós conseguirmos... Jorge. Vai ter que, o dia todo, né? É, de 7 até às dezesseis horas. Então, melhor horas. ainda pra mim, porque eu vou me dizer é. que tem três eventos amanhã, mas dá pra pronto, passar lá. Pronto, só de bola. Porque assim essa nossa passagem nesse momento na secretaria do município ela tem algumas metas que a gente precisa alcançar mas são pessoais ou realmente Não, lá metas, da metas própria... são metas assim porque eu acho que são metas e tem que atingir né? que Não o tem município pode... precisa ah, uhum. nós precisamos pra manter uma elevar né? o, o patamar da agricultura do nosso município é de uma forma aonde a gente não tenha a capacidade mais de abrir a nossa boca e dizer, ó, em tal canto lá é bom. Não, nós vamos dizer, Tapajé que é bom. Uhum. Aqui é que a nossa agricultura é boa, aqui é que dão valor a nós, aqui é que a nossa feira é grande, aqui é que o PENAI é grande, aqui é que o PA é grande, é aqui que o comércio do, do, do município, o comércio local, absorve os nossos produtos. Nós temos uma meta, Jorge, de trazer para, a nossa, para os nossos comerciantes de Tapajé os nossos produtos da agricultura familiar. Às vezes a gente chega, a gente vai comprar no fazer é, as compras no mercantil. É, uh, a gente chega, a gente vê lá arroz, arroz integral, integral lá de Santa Catarina, mas ali no é, Santo Tomé que no Espírito uh, Santo produz uh, uh, que é maravilha. Quer dizer, arroz sem nenhum tipo de produto orgânico. Você está no, no caminho certo, então. Né? Eu... Então nós queremos absorver os produtos dos nossos agricultores aqui dentro. Agora vocês é assim, Jorge, mas e como é que a gente? Ah, vamos trazer todo mundo para vender? Não vai dar certo. Nós temos que tem primeiro uma, uma qualificar. qualificar. Vamos qualificar ter, esse produtor é para ele ter padrão de produção, ele melhorar a qualidade dele, saber precificar, saber proporcionar uma embalagem. A Universidade Federal está aqui à nossa disposição uhum. para construir site, app, <laughs> para nós vendermos os nossos produtos da agricultura familiar, que é o que nós queremos. Agora, se nós não organizar a nossa base. Não rola. Deixa, deixa eu só puxar aqui mais sardinha para você, mas olhe bem aqui. É a primeira pessoa que eu tô vendo de. Assim, não, não é que gestão, nada a ver. Eu digo assim: de proteger né, ainda o financeiro do agricultor familiar. A gente já usa o UFC, já tá falando na questão do comércio. Então é importante que mais pessoas, né? até se interessem pela causa, né? É, no caso, quando eu uso, você vai usar, logicamente, a, tem a sua ideia, tem a gestão municipal, porque você está sendo secretário, né? Mas você abraçou essa causa né, e vai ajudar quantas famílias, né? Então é nós, importante. Jorge, a não, fazer, tem, não tem, mas, tem lógica. Ajudar, né? Por a vontade, exemplo, não. Ó, a gente ir no mercantil, qualquer um desses mercantilistas aqui em Tapajé, comprar sentido, tomate cereja, importante. que vem da um Ceasa. né Não tem lógica. Não. Se nós temos quem produz aqui no município. Não tem lógica. Ah, mas eu não sei como é que a gente faz. Ora, cara, procure. Procure lá na secretaria que nós hum. vamos dar o fornecedor. Procure lá no Sindicato da Agricultura Familiar, lá no central, a ver se nós não temos o nome dos fornecedores. Olha, tem pessoas aqui no nosso município que produzem pimentão. Organtinho. Divinamente bem. Aí a gente. Eu, por exemplo, eu, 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 eu sou um cara, eu posso conf eu confessar logo no ar o hum. pecado, logo todinho. Às vezes eu pego o tomate, só faço cortar e tch. Como? Porque eu gosto de, de pimentão. Eu, uhum. eu falei, tomate não é pimentão, eu gosto de pimentão. Cara, quando cuida que não, tu tá. Não tem aquela é poeira. Tipo... poeira na... Aquela poeira é veneno, macho. Não é poeira, não. Você uhum. vai pensar que é sujo, não é sujo, não. É veneno produtor, mesmo. Então, nem aí. ele, quero lá saber. Ele né? quer lá Já saber foi poeira, ele, ele, era o louco, ele né? precisa produzir é. em alta escala. É. Aí nós produzimos aqui no jardim, uhum. produzimos no camará, produzimos na Solidade. Nós, nós trazemos abacate da Ceasa o ano todo. Beleza, porque tem a entre safra. No entanto, nós trazemos abacate da Ceasa que eu usei aí. Eu já comprei abacate, que ele apodrece, mas não amadurece. E nós temos diversas regiões aqui no nosso município que produzem abacate. Quando cuida que não, uma pessoa traz, tem umas ideias né, aí, traz produtos, olha... Você já imaginou só, outro dia eu ouvi um testemunho de um comerciante daqui de Tapajé, dizer que trouxe banana da Ceasa. Você já, já pensou? Banana prata da Ceasa. Você já pensou só? É, e aqui faz lama. Nós, né? nós estamos fazendo <laughs> lama aqui. E, e ele não traz. Quer é. dizer, não, quer dizer, nessa vez foi uma, uma circunstância. Mas. Você já pensou? Não tem lógica. É para nós termos aqui no nosso comércio, nos mercantis, nos pequenos e nos grandes, nós ter arroz da serra, farinha da serra, nós ter nosso beiju, ter nossa tapioca, nós ter doce de banana sem açúcar, cara. O cara doente de diabetes, eu não posso comer doce. Aquela lá, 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 minha Você vai lá para comprar um docinho sem açúcar? Aí você come um pouquinho? Ou você quer com açúcar? Vai comprar. Doce de mamão, pessoas que fazem divinamente bem aqui. Quer dizer, bolos, tem pessoas que fazem bolos aqui é, de, com nossos produtos. Coisa espetáculo Trufa. É mas banana, ó, olha, né? homem. Tem pessoas que fazem trufa. Oh, Não, eu, eu fui para Baturita, até o dia. Aí eu fui lá e tinha degustação, vou confessar. Degustação. Banana passa, eu gosto de banana passa uhum. e gosto de chocolate. Acaba, quiser me matar, bota veneno no açúcar, eu estou <laughs> lascado. <risos> Olha aí, analisou. <laughs> Mas, ó, aí lá na degustação tinha banana passas envolvida com chocolate. Eu gostei, rapaz. Aí nós fomos para a lojinha e compramos. Uhum. Aí eu peguei o pacote, não olhei o preço. Tinha cinco bananinhas dentro do, dentro uhum. do saquinho lá, uma embalagem bonitinha. Aí na lista assim, porque a mulher gosta de olhar as coisas, né? É assim, né? Meu filho, isso aqui é caro, né? Não não? Uhum. Eu, eu. Beleza. Não, não. Pô. Cheguei em casa e fui olhar 10 reais. Enquanto isso, a Cacau Show é bilionária, né? Que é. faz muita coisa oh. de banana também, né? Então, ó, e 10 aí, reais, 5 um, uhum. bananas. 10 reais, 5 bananas. Aí, nós aqui, nós choramos, porque nós vendemos banana a preço de banana. A mão de obra barata do cara que faz né? a. Né? Aí o que é que ocorre? O que é que nós estamos agora pensando, Jorge? Nós estamos querendo, antes da banana chegar no ponto do de vez, nós estamos querendo ver se a gente consegue fazer uma produção em alta escala da massa da banana que é riquíssima e saudável fora do limite na alimentação humana e a banana chips. Que ela tem uma durabilidade maior e vai. E olha, a, a, a massa de banana, você é um menino novo e foi criado. Foi criado na rua, né? É, foi. Para a gente que é da serra e é pobre, de primeiro o que é que o, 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 o pessoal de família pobre fazia? Ele entrava no sítio, pedia o dono do sítio, aí tirava um caixa de banana verde. Aí fazia massa de banana para fazer mingau, porque não podia comprar massa. É assim que o menino era criado. Nas casas mais pobres. Hoje, quem come isso uso, aí é filho é, de Rico. É, é, é verdade. Mudou, inverteu. Tá, é. Então, uma, uma latinha de massa de banana é 70 reais uhum. E ajuda na alimentação da. Quer dizer, aí você. Aí nós temos banana na serra sobrando, mas não produz massa. Então, quer dizer, o que é que nós precisamos. Amanhã vai ter massa de banana lá na, lá na rodoviária também, né, na feira. Então, o que é que nós estamos querendo fazer? Nós estamos querendo desenvolver a cadeia produtiva da banana. Nós, nós, lá na secretaria nós temos hoje mudas de diversas frutíferas. Para que a gente possa, o Jorge tem um pedacinho de terra lá. Jorge, leva aqui uns 10 pezinhos de abacate para tu plantar lá. Quando é daqui a 5 anos tu tem a safra, que é uma beleza, macho. Ah, rapaz, tu tem lá outro pedacinho de terra. Rapaz, planta lá uns 50 pés de cajueira não precoce. Daqui a um ano tu já tem safra. Não, mas eu não quero daqui um ano, não. Que eu quero safra é boa. O que, é que você vai fazer? Você vai apodar ele uhum. para não ter Aí safra? Segura, né? Aí quando é no ano seguinte dá uma safra já espetacular. Nós queremos é beneficiar o caju porque o que é que nós vai fazer em Itapajé? A gente joga o caju no mato fica com a castanha. Aonde a coisa é boa você joga a castanha no mato e fica com o caju. Que a fruta é quando verdade. o negócio é ótimo é. você fica com o caju e a castanha. E dois, né? Quer dizer nós estamos precisando ficar com os dois, mas nós precisamos acreditar no nosso potencial. É, então. Nós que somos agricultores lá do mato, nós, nós, nós produzimos, nós temos nossas peças de cajueiro, nós temos nossas bananeiras, nossas acerolas, nós temos os nossos produtos, nós precisamos acreditar que a gente tem como beneficiar. Ah, Zé Marraí, rapaz, fica difícil, a gente vai ficar, precisa investir. Uma... Sim, você já pensou só fazer a propaganda? Não, pode ficar à vontade. É, de onde um começa aí. É o Van. É do o van. van. Você já pensou? O Van era uma bodega. É, ela foi crescendo. E... O pai dele, a bodega do pai dele. Um balcão, é. nessa altura, que era um pois balcãozão é. bem altão, o balcão do pai dele, uhum. da bodega do pai dele, com, com, com aquele caderno de papel em cima, um pau para cortar, para enrolar o pão. Você já pensou só se o Van. Fosse continuar com esse é, mesmo pensamento? É. E, e mesmo moderno, é. ele está se adequando mais ainda. Então quer dizer, a, a... ele vai se modernizando. Então, do mesmo jeito, é a gente. O produtor, a gente precisa se modernizar. A gente precisa fazer com que a gente possa produzir, beneficiar aquilo que a gente já tem para ganhar mais dinheiro. Olha você, Jorge, um, um, um quilo de. de, de de castanha hoje é cerca de dois, três reais. Vamos estar em três reais hoje. Vamos seja três. Ah, ela bruta, o, né? A, a bruta. Ah, uhum. Um quilo de castanha é cem reais. <laughs> é verdade. Entendendo? Então dá para pagar por... a dizer, logística. Você pra... vai, você vai pegar aqui cem reais, não. Mas se um quilo de castanha deve estar em, em torno uns setenta reais. Ela assadinha. Uhum. E aí? Onde é que a gente come a castanha assada aqui em Tapajós? Onde é que a gente compra? Só em supermercado, né? E, e, e aquelas já prontas, né, que vem de fora, né? Pois aí é, eu normalmente não conheço nenhum lugar. É. Eu lhe perguntei exatamente para me é, ver mas, a sua inocência: é, mas... porque aquela castanha que vende de fora não. não é assada. Ela é centrifugada. Ah. A gente pensa que é assada. é, é tipo cozida, né? Tipo... É, então quando a gente morde ela, que não é bem assadinha, que está lá mais pretinha, ah, tá você certo. sente um atravo. Porque fica óleo nela. Hum. Então ela não é assada. Tem então, um quer olho, dizer, né? se a gente conseguir beneficiar ela, para assar ela, a gente comercializar ela, a gente pode dar um up nesse negócio. A doutora Gorete tem uma intenção de que o PENAI da merenda escolar ele seja ampliado. Hum, com mais variedade, né? Mais variedade e mais recurso. É né? porque o município pode comprar 30%, no mínimo. Mas, pode... Mas se tivesse no um município 100%, Ele se pode. compraria 100%. Uhum. Quer dizer, não se compra porque não tem o suficiente. Então, a, gente, a intenção da nossa gestão é ampliar a merenda escolar da, da, da agricultura familiar, a compra, né? Para isso, nós estamos trabalhando a organização da base. Nós começamos a trabalhar agora a certificação orgânica da banana ou da propriedade. Nós vamos trabalhar a propriedade, vamos ver se a gente consegue certificar organicamente a propriedade participativa e se Deus nos abençoar quando é no final do ano que vem nós estaremos com a certificação auditada que aí nós pode botar no comércio vender como orgânico tudo na boa certo nós queremos fazer esse trabalho da certificação orgânica participativa nisso Jorge só para você ter noção o tamanho de banana que nós produzimos do São Tomé até o Camará essa aba de serra toda coberta de banana. Nós tínhamos no a, em maio, junho, talvez junho, nós tínhamos sete produtores de banana cadastrados na ADAGRE. Hoje? Hoje, talvez nós só temos dez. Mas, mas, mas é, aumentamos, 3, é, aumentamos 50%, é, né? É, é, mas então A quantidade é pequena, mas o percentual é, é alto. E né? o volume, né? Mas nós estamos fazendo o trabalho nas comunidades. Uhum. Sabe por quê, Jorge? Porque nós, como gestão municipal, nós não queremos que nenhum vendedor de banana que pega o seu caminhãozinho, sai com a banana para vender no meio do mundo aí, o cara sai de Firque madrugada. De fora, né? é, tem... Ele sai de madrugada. Gastando. É. Gastando. Risco de vida, uhum. porque... Se ele tivesse como vender aqui, ele iria vender não, aqui, mas ele vender vai vender fora, vai rotina, ele né? vai vender fora, é um risco para ele. Quantos bananeiros já foram assaltados na estrada aqui, hum. né? Voltando. Aí nós não queremos que eles, além hum. desses riscos, sofram multas. Porque hoje o produtor de banana, ele é obrigado a ter cadastro na adagre. Ah, se, se ele não tiver, ah, no dia que a adagre uhum. parar uma fiscalização da adagre parar o caminhão e ele não andar com a guia de, de transporte vegetal, ele vai ser autuado. Aí então, é vocês Aí, nós, fazendo o monitoramento. Nós, e estamos frente, uhum. nós estamos correndo na frente, nós estamos oh, correndo na frente para é que o bacana. agricultor, o produtor de banana, se cadastre lá na adagre, para quando o caminhãozinho dele sair para vender, ele não tenha problema nenhum. Aí vender a bananinha dele, tá, tá aqui, ó. Minha, minha, minha guiazinha, todo na boa, vai. Ele entra na, lá na CEASA ou em qualquer outro município, sem problema algum. Pronto. aí eu vou poupar você. Hoje você participou de outro podcast, que eu até acompanhei uma boa parte, falando de muitos assuntos. Eu queria convidar com você da a gente ter uma segunda parte da nossa conversa até o final do ano. É o tempo que a gente passa também por essa feira de amanhã. A gente faz o balanço. Sim. E poupar também a para não esperar, porque a gente, assim, a gente tem muito assunto ainda, até mesmo porque você, todo, todos os assuntos, você não foge de nenhum assunto. E eu queria que a gente falasse do evento de amanhã, e aí fica mais pautas para a gente até o final do ano a gente fazer aí esse balanção aí da SDA da Itapajé da aí que tem você à frente, e sempre valorizando o agricultor, o agricultor familiar. Isso que eu acho que é importante e é sempre bem-vindo aqui ao nosso blog. Porque sempre que você vem, você vai estar tá aí trazendo novidades para o agric agricultor familiar. Jorge, eu vejo assim, o agricultor, a gente tem que valorizar demais. Uhum. Porque assim, hoje, tu, foi, tu fez consulta médica hoje? Não. Não foi não. Eu tá, tá bem de saúde. Né? <laughs> Precisou de algum advogado hoje? Não. não também, também não, né? Não tem problema Muito nenhum com a Mas né? alimento, comprei muita coisa. Você comeu hoje, né? É, come, comprei... Cê já comeu no mínimo hoje três vezes. Foi. Né? É. Então, esse alimento Ninguém produz Aí, dentro de uma máquina, uhum. né? Então o agricultor alimentou uhum. você, a Sim. minha, a e a população. É então a gente não pode ver o agricultor como um coitado que precisa de alguma coisa. Não, o, o agricultor não é coitado de jeito nenhum. O agricultor é tão digno uhum. quanto um juiz, quanto um delegado, quanto um médico, quanto qualquer outro profissional. Que... Ele é diário. É. <laughs> o que a gente precisa é reconhecer a dignidade que ele merece. Porque o nosso agricultor, muitas vezes é assim: "Ah, é um agricultor que tá ali o bichinho precisa". Não, o bichinho não, não é precisa. Assim, né? Ele precisa de uma coisa, ser reconhecido, a importância dele. E não como coitado, de negócio coitado para agricultor não rola não. Uhum. Porque o agricultor é um cara trabalhador, é um cara que sabe fazer. Você não vai encontrar um agricultor preguiçoso. Porque, se ele for ter preguiça, ele vai passar fome. É verdade, depende dele o né? lucro dele, né? É, ele vai comer sem trabalhar. Então, a gente tem que olhar o nosso agricultor com dignidade. Então, o trabalho que a gente faz na nossa secretaria, no nosso sindicato, hum. na, nas comunidades, é para valorizar o nosso agricultor, porque é quem merece valor. E eu acho assim: nós estamos à disposição. Hoje nosso podcast é exatamente falando da campanha de vacinação né, do, da Foi, febre aftosa, né, que parte. começa amanhã. E também com relação à brucelose, que agora é uma exigência do hum. Estado. Tem que estar tá vacinado. Então, você que não assistiu a live à tarde. Está na prefeitura, da página. É, é só ir lá e vai estar. Tá mas veja aí um recadinho. ó Se você tem gado, vacine contra a brucelose e vacine contra a febre aftosa. Nós precisamos de 100%. Do gado vacinado e das propriedades vacinadas para que em breve seja dispensada a vacina, viu, Jair? Eu não quis esticar mais, só porque também a gente vai falar mais ainda. Ela começa. E aí a gente vai ter que falar mais, mais e mais, até mesmo para a gente atingir o 100%. Aí por isso que eu ver você aqui isso é uma ajuda muito grande que o, o, o blog seu vai dar. É, que é para a gente falar, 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 até que as pessoas se conscientizem, porque é um assunto que deve ser repetido várias vezes. E aí a gente Com vai certeza. acompanhar tudo isso. Mas eu queria que você fizesse o convite de amanhã, de amanhã desse sim. evento. Né? A feira é a primeira feira uhum. da agricultura familiar nessa nova gestão que eu assumi. Uhum. Né? Será a primeira feira também da da gestão da doutora Goretti como a agricultura familiar, né? Juntos vão estar também os empreendedores, vão ter diversos produtos lá de artesanatos, né? Lá também. E essa feira, Jorge, ela vai ser lá na rodoviária. É um projeto piloto que a gente está uhum. fazendo. Uma iniciativa, né? É ver e não a propaganda que a gente queria. A gente queria ter colocado também umas faixas na margem da BR. Para quem, passar, pra quem já... passar ver e saber Não. que na rodoviária vai ter, mas quando é na próxima vai dar certo e, e nós vamos estar com as faixas. Então é a agricultura, na né? SDA, né? Vai estar lá e também. E a SDE também vai estar SDE, lá é e a, a Secretaria de Turismo também. A cultura, cultura e, e turismo, turismo. né? Cultura e turismo. A Patrícia também vai estar com o pessoal lá. Amanhã a partir de Sete horas da manhã até as 16 horas. Ah, então é o dia corrido, né? O dia né? corrido lá. Então, quem tiver no seu trabalho assim, ah, eu mas não tenho Não tem posso... desculpa de dizer não, que não tem Eu tenho menos horário do almoço. para no horário do almoço, né? Rapaz, horário do almoço é. eu dou um pulinho lá na rodoviária. E, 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 Aí você vai dizer assim, Jorge, não, mas é longe lá na rodoviária. Não, mas hoje é tão perto é, da rodoviária agora, é, né? tá tudo prático. Tudo viu? tão prático. não tem transporte, é. né? A gente pega ali uma moto, é. vai mais um tudo amigo, mais uma amiga e vai é. lá. Prestigia. É. Porque o agricultor familiar, ele precisa de você. E você comprando 5, 10 reais é tão importante, né? Se Ajuda. cada pessoa comprar 5, 10, vai dar Olha, uma força para ele. Jorge, jeito. o camarada vai lá. Ele compra um beiju de manhã uhum. para merendar de tarde. Tá ele jeito, compra né? um docezinho para sobremesa, meio dia. É, e, tudo, e tudo com qualidade, Ele compra né? uma farinhazinha para fazer uma farofa de uma galinhazinha caipira, Jesus de Nazaré, acabou é. que até engorda. Porque a que é que a você acha não é que... com fome. O é que você acha que eu tô? <laughs> gente, eu, eu, eu queria de verdade, eu queria. a gente vai, logicamente, ter o José até Telvino aqui novamente, eu queria de verdade agradecer, é, também explicar aqui para quem acompanha a gente, todas as vezes que a gente vai na Secretaria de Desenvolvimento Agrário do município, onde tem à frente o José até Telvino, a gente é muito bem tratado, muito bem recebido, nunca recebi um não é, da, do José até Telvino. Então, assim, para você que tem alguma dúvida sobre a agricultura, então, sempre que é possível, sempre que a gente é, foi lá, a gente foi me receber. Eu queria aproveitar aqui esse espaço e lhe agradecer, tá? Pela sempre. Eu, que a gente é e... assim. A gente é que tem um carinho para quem trabalha com a imprensa. Porque vocês levam até o povo a notícia, sabe? A informação, ela é importante estar. Uhum é dada, entregue às pessoas da forma que ela é. Sabe o trabalho que você faz, é um trabalho sério. É um trabalho que, é que leva é a notícia fidedigna ao povo, né? Isso é importante. E a nossa secretaria, nós estamos lá sempre de portas abertas e dizer para você que as informações que a gente possa ter, é só e às vezes, às vezes eu digo a outros companheiros seus da, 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 da imprensa, é assim, ah, rapaz, eu, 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 eu não fui leal contigo, que eu me esqueci de passar uma informação, que às vezes é a correria, aquela correria né? a, gente a gente esquece entende, de passar uma sabe. informação, porque eu vejo assim, a imprensa ela precisa ser bem tratada e tratada com respeito, né? Porque às vezes você trata bem, mas não tem respeito por ela, ou hum. respeita, mas não trata bem, tem né? uma harmonia, né? É, você precisa Fazer com que a, as pessoas tenham o seu devido valor. E eu vejo assim, a, as conversas que a gente tem nas nossas reuniões internas com a prefeita, ela sempre diz para nós, secretário, olha, vocês têm a obrigação de levar as pessoas, o serviço, o mais próximo delas. Tratar bem as pessoas. E sem distinção alguma. Nós precisamos tratar bem não só aquela pessoa que, no, que é o nosso cliente, como Servidor público, que nós somos, mas tratar bem também todas aquelas pessoas que estão à busca de informação. E, o, e a imprensa, ela é interessante, porque ela vai atrás de informação para gerar informação. É, né? sem, Aí sem você dúvida. vai e segura uma informação. E aí com, e, como é que e chega? ainda tem sabe? aí tem aí o time da informação depois que ela passou aí é o time dela que, é importante com, é. Essa, tu, com é. essa questão digital aconteceu uma coisa foi fe... ainda não, nem aconteceu uma pessoa já quer mais ela que não, não é. ela sempre é, tá, o, é, hoje a tecnologia tá, ela, é horrível né então pra... e nós estamos sempre à disposição outros assuntos que que porventura a gente possa é, contribuir nós estamos à disposição Dizer aos nossos ouvintes que aí estão que a Secretaria de Desenvolvimento Agrário do nosso município, de Desenvolvimento é, Rural e Meio Ambiente, que é o nome correto, uhum. né? é, está à disposição de toda a nossa população. Lá nós temos diversos técnicos para diversas áreas, Jorge. Eu costumo dizer, e é um sonho que eu tenho, é de que o agricultor esteja direto dentro da secretaria buscando informações. Rapaz, o cara tem lá uns quatro pés de cajueiro e hum. o cajueiro mudou o ritmo dele. Procura um, um funcionário nosso para ver se a gente sabe. Se a gente não souber, a gente vai atrás. Uhum. Rapaz, Fica tenho... lá, deixa e aí quando. É, porque lá nós temos técnicos agrícolas, nós temos veterinários, temos são tem pessoas a coordenadoria de meio ambiente? Tem que a é a coordenadora de meio ambiente, que é um setor uhum. que não tem funcionário que seja da casa, uhum. né? São funcionários apenas comissionados. Uhum. Na... Mas não aquele suporte não né? supostam hum. lá à disposição, porque eu tenho, eu tenho uma atenção muito grande, jorge eu por exemplo desde que eu cheguei na secretaria, toda vida que precisa de uma indicação de um funcionário é técnico eu boto um técnico e que seja de carreira, uhum. porque o secretário ele sai amanhã, mas o técnico de carreira ele continua lá pelo, então pelo ele próprio. vai dar continuidade àquele pensamento àquele trabalho que vinha sendo feito, então. É, às vezes a gente nomeia um funcionário, a gente só nomeia quando não tem mais como. Quando. Seja que seja ate... comissionado ou contratado, <laughs> porque ele pode sair a qualquer momento e quando sai. Ele quebra aquele Quebra alguém. aquela sequência. Então a nossa secretaria está lá à disposição. De dizer às pessoas, Jorge, também, olha. esquecendo esqueci de dizer. Que lá na secretaria. Além do stacco, nós temos a questão das mudas e nós queremos, no início do inverno, trabalharmos com a distribuição de muitas mudas frutíferas. E a gente pede às pessoas que façam seus cadastros lá na Secretaria é para né, poder o... receber, para a gente não sair distribuindo, porque assim, às vezes você entrega uma muda. Numa campanha, num momento qualquer, entrega uma muda a uma pessoa, aí ele chega em casa, pensa que pode plantar de qualquer forma, aí morre. Aí atrás de outra. Atrás né? de outra, <laughs> joga fora, pode, sabe? É... Então, a gente quer ver também se as nossas mudas elas geram né, é, desenvolvimento, porque a nossa meta na secretaria é fazer com que a agricultura cresça. Porque se o movimento da agricultura crescer, naturalmente a questão financeira melhora. É, sem dúvida. Né? Né? Todo mundo trabalha, raramente um ou outro perdido na face da terra trabalha só por lazer. É. Todo <laughs> se mundo tiver, trabalha, né? é, Se tiver. É. Então, normalmente é, a pessoa um trabalha louco, né? porque precisa uhum. da remuneração, da venda da uhum. força de trabalho. E a gente precisa fazer com que essa força de trabalho seja bem valorizada e lá na nossa secretaria nós temos diversos funcionários, diversos técnicos altamente qualificados para dar esse suporte, né? para dar esse suporte. e voltando para a feira para a gente poder encerrar uhum. assim, amanhã toda a população é convidada a ir lá na rodoviária a comprar produtos diretamente do agricultor você compra do produtor é do produtor para a sua mesa é do quem está produzindo, quem está fazendo é quem está plantando é quem está cultivando, ele produz para ele, para a família dele que ele consome e está levando também para você consumir. Então você está produzindo, um, você vai consumir, aliás, um produto que tem garantia. Qual é a garantia que você tem? Que o Qualidade, cara né? que está produzindo, aquela família que está produzindo também consome. Então ele não vai consumir, é ele não vai produzir um produto diferente uhum. para vender de jeito nenhum, porque uhum. ele vende o excesso da produção dele. Então amanhã você vai comprar desde o cheiro verde até alguns produtos beneficiados, como nós vamos ter diversos produtos que foram já resultado do custo que teve. Nós vamos fazer uma matéria, e, vamos fazer uma matéria e trazer para a população acompanhar. Ótimo, mas a gente fica grato. Mas como, só né? vou fazer a matéria, só solto bem depois, que é para. Primeiramente tem que comprar. É, a gente, gente eu... a gente fica muito grato, porque assim, quando, quando a imprensa faz a cobertura... As pessoas têm é, mais começa, conhecimento. É, é, né? é verdade, começa... Então, a nossa agricultura, Jorge, ela precisa ainda muito disso. Porque, por muito tempo, a agricultura ela foi vista como um negócio secular, uhum. qualquer. Pontual e que não é, dava tanto. Não, nós não podemos ver a agricultura assim. Uhum. Por isso, nossa secretaria hoje está desenvolvendo o projeto de certificação orgânica, beneficiamento da banana. Nós estamos trabalhando com a questão das mudas de, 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 em volumes. Né? Estamos trabalhando a parte dos rebanhos. Né? Nós queremos ver se a gente consegue melhorar o nosso rebanho de pequeno porte, uhum. ouvindo caprino. Que é o Danilo que entra, ele o Danilo. Danilo da tem pô, o Danilo, assim, tem ah, o Carlos e o, ah, e o Messias. Ah, tá São três profissionais, dois uhum. veterinários e um Então não tem rapaz. como não avançar, né? Tem. É, é, o que é você dizer assim, ah, rapaz, mas lá na secretaria parece que o pessoal pode não produzir o que poderia nós precisamos que chegue demanda. Chegando demanda, é. eu tenho certeza que nossos é, textos darão conta. Não, não dá é para ir lá e dizer assim, tu vai produzir? Eita, é. Mas se tiver a demanda... Existe um ter... ditado popular que o pessoal diz que só sabe o quanto a pedra aperta quem está calçado, né com o sapato, é. né? ou só sabe a dor de dente quem está sentindo. É, outro, então precisa alguém ir lá dizer para a gente aonde é que tá apertando o negócio, onde é que tá aí, doendo. Aí José, aí tá ouvindo? É, tem o Instagram, tem a rede social lá do, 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 do tem né? Tem da secretaria, Sim, tem Facebook, tem. Tem José. É, secret, é, secretaria é? de já, já, assim, eu, eu, eu posso confessar logo o pecado, é logo a é... pouco, que o pessoal está ouvindo. Eu não tenho um domínio muito bom nesse, mas nessa tem essa parte de tecnologia. Né, que faz isso, tem a que é que faz isso, é. e como ela não está lá na secretaria isso, direto, mas, é mas eu, aí não. tem horas que você fica um pouco deficitário. Esse é o Instagram, né? É, sec. An... Underline, agricultura 2022. Aí você vai acompanhar um pouco. Você pode também falar no direct alguma dúvida? Pode sim. É. E o nosso telefone é público também, viu, Jorge? é, é o telefone? 991 três três. Pronto, é o número do. 991 2633 é o meu telefone. Pode ligar, só não receber ligação de jeito nenhum. É. Número confidencial. É, é, não é não desagradável. Recebo. É, é tá desagradável. Tá certo, então. eu, uhum. eu acho que é para quem não merece crédito. E nem, nem, isso aí. Quase as pessoas não ligam mais assim. É. Né? É, graças é, a Deus que acabou isso esse negócio. Atende, né? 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 É. E também tem Facebook, tem. É, é, eu, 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 só que a Secretaria de Desenvolvimento. É. é SDRM, né? Pronto, está aí no Facebook. E a gente conversou, gente. É eu pouco... sou atrasado, né, Jorge? Pra, pra não, tecnologia. não, mas está com assessoria boa, então não tem problema. Né? Quando chega, você passa tudo direitinho. É, eu vou poupar um pouco, o José até tá ouvindo, porque a gente tinha um assunto bem longo. E. A gente vai ter uma nova oportunidade, porque, sim, não tem falar de afetosa, a gente tem que falar de afitose, a gente tem que falar de avanço agora em 2022, aí tem essa questão das mudas que a gente pode é, até esticar um pouco mais. É, né? do, do algodão do ouro branco. É, do ouro branco. E é. as portas vão estar sempre abertas. Do, do projeto do... Banana Legal, que nós vamos estar fazendo aí um negócio bem bacana, Pronto, viu? Então, a gente vai até o final Mas... do ano, a gente faz esse balanço aqui. O José sabe que aqui o espaço é, é aberto para ele na hora que ele precisar. E agradeço a todos vocês que acompanharam nessa, essa conversa bacana. É com o José Ita ouvindo, ele que é o titular da SDA aqui do município de Tapajé vem fazendo um grande trabalho. Mas quem assistiu a gente também, o Edberto Bodeiro, boa noite, Zé Airto, o Evaniel Mota, essa aí, esse aí entende agricultura. A Rosimara Rodrigues, Zé aí tu é o cara, hein? Fala bem, be valeu. O Genils <laughs> Costa também assistiu a gente, o Romo Mendonça, grande lutador de jiu-jitsu aqui de Tapajé, acompanha a gente. E estamos junto E com esses últimos comentários. Eu agradeço você e vai ficar na íntegra também, vai lá no, tá no canal do YouTube e a gente vai colocar a corte também no Instagram dessa conversa de hoje, de hoje. E até o final do ano, eu quero falar mais de agricultura familiar com esse é, jovem aqui que é um dos defensores número um da agricultura familiar aqui no município de Itapajé. E amanhã, evento na rodoviária, de Nossa, 8 até as 16, de 7, 10, 16. É, de 7 até as 16. E vamos lá comprar, vamos lá valorizar essa categoria tão importante da agricultura familiar. Obrigado, meu irmão. Viu? Show de bola, nós estamos sempre à disposição, Jorge. A, a, toda vez que precisar, nós estamos sempre disponíveis, viu? E dizer que é uma alegria estar aqui no seu programa, que a gente sabe que tem uma audiência muito grande. Obrigado, meu irmão. Um abraço e até outra oportunidade. Não esqueça de segunda a sexta-feira, para um Papo Reto ao meio-dia, e terça e quinta, para o Papo Reto Cast. Um abraço para você e até uma outra oportunidade.